E aí meu povo? Estão me ouvindo aí? O áudio está ok? A imagem ok? Bora já sai soltando a hashtag aí de onde vocês são. Se tá frita, calor. Está em lockdown? se não está? A minha cidade entrou em lockdown ontem, eu acho. Perto das 16 horas o bicho tá pegando. Como é que vocês estão aí? Bora animar aqui para ver se as coisas fluem melhor, né? Só não pode deixar de estudar para realizar esse sonho. Bora comigo hoje um tema complexo: direitos humanos. Algo difícil de lecionar, mas vou fazer o um meu melhor aqui, entregar o suprassumo, né? Aquilo que mais cai na banca CRS. PMMG em concursos públicos em geral, principalmente concurso público policial. Então pessoal da PMG e Polícia Penal se beneficiam desse assunto hoje. Polícia Penal isso aqui despenca. Galera de BH, Salinas, São Gonçalo do Rio Preto. Presidente Olegário, Patos de Minas, BH tá chovendo. Aqui choveu o dia inteiro também. Nossa, da, do, de Pitangui, Uberaba, show de bola. Solta aí pra mim, hashtag PMMG ou hashtag PPMG, Polícia Penal ou Polícia Militar. Deixa eu ver como é que vocês estão. Diamantina, Divinópolis. O Igor da Polícia Penal. Matheus já é PM. E eu chuto que a PM tá mais, hein. Vai ter mais PM aqui. Lagoa Grande, Minas Gerais, aí a turma da PM em peso. Luiz, Gustavo, Tiago, Gabriela. Gabriela tá aí de novo, show de bola. O Ítalo, Renato, Júlio César, Matheus, Antônio. O Antônio é da Polícia Penal. Ó. Júlio César soltou aí, hashtag gloriosa. O pessoal tá tudo fazendo matrícula lá no CFL 2020. Pronto para sofrer no curso de formação, pessoal. Polícia Penal, Antônio, Antônio já tinha falado. Foco na divisa, venceremos com. Choque a batalha. Então bora lá, galera. Bora começar mais ou menos. Já 8 h Marquei para a live começar às 8 e 5. O pessoal já deve ter chegado. O pessoal anda meio sumido, né? Esse final de semana a turma estava bem fraca nos estudos. O pessoal tem se afastado, hein? Não vamos largar a mão dos estudos, não. Pega firme. Pessoal perguntando se até dezembro sai o edital do CFO. Acredito que sim, viu, Guerreiro? Eu acredito que sim, se fosse para chutar. Flávio Chagas, da Polícia Penal aí também. Diogo Costa, aguardando a mentoria. Ô, Diogo, tô numa correria que você não faz ideia, Guerreiro. Já tô com duas turmas em andamento, né? Então, bora lá. Bora começar. O pessoal vai chegando aos poucos. Gente, hashtag da live os novatos. No decorrer que eu vou explanando aqui, vocês vão soltando uma hashtag para depois eu postar lá no meu Instagram e a gente fazer aquele objetivo para conquistar o PDF ou não. No última live vocês quase não conseguiram o PDF, hein? Ficou ali no limiar. A 100, o PDF tem 100. A 100 eu falo aqui durante a live. É esse PDF, já tá com 20 páginas, ó. Fiz um PDF aqui, uma estrutura legal, para que vocês possam revisar e avançar nos estudos de maneira direcionada específica para a banca PMMG, que é isso que importa. Segundo o Anders Ericsson, né? Naquele livro Expertise Direto ao ponto, não adianta estudar apenas. Tem que, você tem que cometer uma prática que ele chama de deliberado, uma prática intencional, uma prática com estratégia. E ele cita até alguns exemplos. Por exemplo, o taxista que dirige por 30 anos. Ele necessariamente vai ser melhor do que um piloto de Fórmula 1, que às vezes é um moleque lá de 18, 19 anos? Não, por quê? Metodologias diferentes, práticas deliberadas diferentes, tranquilo? Sempre PDF eu passo aqui no decorrer da, da live, então fiquem atentos. E depois posto lá no meu grupo Telegram. Ah, Otávio, não faço parte do seu grupo Telegram ainda. Só entrar no link aí logo abaixo do vídeo, beleza? Lá eu posto as próximas aulas, posto alguns bizus, inclusive, por exemplo, alteração legislativa recente no que diz respeito ao crime de furto, mediante fraude, estelionato e alguns crimes cibernéticos. Tranquilo? Com certeza será alvo de provas próximas. Próximas, o, o dever de casa é sempre olhar meus stories. Hoje eu pus umas questões interessantes lá no, no, nos stories. Questões que recentemente caíram na banca PMG. E... É isso. Vamos lá para o 1 de direitos humanos. Gente, o que mais cai na matéria de direitos humanos na PMG? Prestem muita atenção nisso, porque é a Declaração Universal de Direitos Humanos tem muito segredo na DUD, não? Qual que é o segredo? Você pegar ela e lê-la na íntegra. Se tiver comentários e besurada. melhor. Mas o ponto é, não há condição, não há aprovação sem que você passe várias vezes numa leitura da DUD, porque vocês vão ver que as questões trocam palavras. Por exemplo, o termo arbitrariamente alvo de pegadinhas assim recorrentes na banca CRS-PMG, vocês vão ver que um termo muda toda a expressão, consequentemente você tem uma alternativa equivocada na prova, o que te leva a erro. Muito cuidado com isso, que é uma ou duas palavrinhas que são trocadas. Inclusive, em 2019... Quando eu errei uma só questão na prova de soldado, fiquei em segundo colocado, e eu errei justamente uma questão de direitos humanos. E olha que ironia do destino, até aqui hoje, falando para vocês um pouco de Declaração Universal dos Direitos Humanos, que foi aonde exatamente é o meu único erro no CFSD 2019. E veja que os direitos humanos, a gente não consegue falar dele de maneira isolada, ou seja, ah, não só a DUDE. Não é assim, ele é um complexo, um feixe de dispositivos que corroboram, ou seja, cooperam para uma lógica internacional dos direitos humanos. Então não basta a DUD. Vocês vão ver que a PMG, inclusive, intercala outros dispositivos normativos. O que são dispositivos normativos, Otávio? São as próprias leis, né? algumas codificadas, ou pelo menos a maioria delas, visto que nós utilizamos uma estrutura codificada de normas. Diferente, por exemplo, do Common Law, né? Estados Unidos, Inglaterra, por exemplo filiam-se a essa, esse tipo de doutrina, a gente é, está inserido uma lógica do civil law, ou seja, a gente tem código, a gente tem a própria lei tipificada, você for no site do Planalto, você encontra hoje é, a, a lei de proteção a vítimas e testemunhas, que é a legislação conexa, ó. inclusive vou pôr uma observação aqui, porque ela não foi cobrada no último CFO, mas foi cobrada no último CFSD, lei de proteção a vítimas e a testemunhas, direitos humanos está inserido nessa lógica? Sem dúvida alguma, lei de tortura, sem dúvida alguma, a gente vai ver hoje, inclusive, que a tortura é uma exceção à, à, à qualidade absoluta, ou melhor dizendo, à, ela é uma exceção à ideia de, de que os direitos humanos possuem uma característica de não, de não serem absolutos, beleza? Reformulando, isso é muito importante. O ECA, que é o estatuto da criança e adolescente, estatuto do idoso, a mesma, a mesma coisa, o indivíduo ter dignidade na sua velhice, preconceito de raça e cor, a ideia de não fazer distinção e acepção de pessoas, muito menos pela cor da pele, o que não faz menor sentido nos Estados Democráticos de Direito. E a própria Constituição Federal de 88 materializa uma série de mandamentos de que estão relacionados ao direi aos direitos humanos, inclusive numa, per numa perspectiva de constituição material traz isso para a gente. Às vezes o dispositivo nem está formalmente corporificado na Constituição Federal de 88. O que eu quero dizer com isso? E não está no texto da Constituição Federal de 88. Ainda assim é reconhecido pela doutrina enquanto materialmente constitucional. A gente vai ver isso, inclusive trazendo à tona a ideia de bloco de constitucionalidade. E a, a, a live tem sempre aquele aspecto de dar uma aprofundada, uma contextualizada num primeiro momento, né? Vou trazer aqui um contexto histórico para que vocês compreendam o Instituto dos Direitos Humanos. Depois a gente adentra de fato na legislação, com alguns toques, bizus, questões de provas anteriores e aquilo que realmente cai na PM. Porque não adianta eu ficar aprofundando muito também, se não é o que cai na sua prova. Porque o nosso objeto de estudo, a natureza dessas lives não é essa, não é aprofundar na temática para que você seja um ser sábio ou que domina direitos humanos, pelo contrário, quero que você gabarite, feche a prova lá no dia da realização do seu sonho, beleza? Deixa eu ver como é que tá o chat, o F Society tá aí novamente, sempre nos prestigiando, grande F Society. Gente, não dá pra saber que isso é concurso, né, A nada sabe, inclusive eu tenho um meme no feed, obrigado F Society, que é um dos meus administradores aí, né, só faltou o Pix, né, F Society? Tô guardando o Pix pra gente trabalhar nessa moderação aí, beleza? Ó, o edital... Condição imprescindível para aprovação. Hábitos aprovados lerem o edital. Solta aí para mim, com sinceridade, quem já leu o edital de capa a capa, né de, de página a página. Põe aí, hashtag, já li, hashtag, não li, só para eu ter uma ideia. Garanto que muitos mentirão, porque a maioria não lê. Beleza, Otávio? Isso aí é clichê, leu edital. Clichê, mas ninguém faz. Questão, mesma coisa. Leitura da lei. Postei hoje no Telegram lá um vídeo de aprovados, em, inclusive em concurso de tribunais, que falam que necessariamente o que potencializou a sua aprovação foi passar por uma leitura robusta, rica na lei seca. Aí, ó. Já li a maioria. Porque a maioria que está aqui também segue há muito tempo, né? Mas tem o, o, uma galera aí. Que fala a verdade, ó. não li bombando também. Tá Beleza? Então fica um dever de casa para essa semana ler o edital. Ah, eu quero ser oficial da Polícia Militar de Minas Gerais. Vai ler o do CFO. Quero o CFSD. Vai ler o do CFSD. Ah, Otávio, mas não saiu o concurso ainda. Leia o edital anterior. É assim que a gente se prepara para concurso público. No CFO, lá no tópico 12 do último CFO 2020, vai trazer expressamente a Declaração Universal dos Direitos Humanos, aprovada pela ONU em 1948, aqui no pós-guerra. Beleza? No CFSD. Os dois primeiros tópicos são os que mais caem. Presta atenção, eu já grifei de amarelo. Por quê? A DUD, abreviação de quê? Declaração Universal dos Direitos Humanos, foi aprovada pela ONU em 1948. E, em segundo colocado, um, o Pacto de São José da Costa Rica, que nada mais é que a Convenção Americana sobre Direitos Humanos. Importantíssimo também, tem sua natureza super legal, a gente já vai ver o que, que é isso. Você dominando esses dois aqui, é grande chances de você acertar. Uma questão na sua prova. Lembrando que o CFSD mescla uma série de legislações, por isso que eu coloquei legislações conexas. Veja comigo aqui a Constituição da República. O que é a Constituição da República Federativa do Brasil? Se você ainda não sabe, probleminhas com certeza regem a sua vida. Por quê? Obrigação para concurseiro hoje, de qualquer carreira, saber a Constituição Federal de 88. Ah, Otávio, não gosta. Saiba inclusive para a sua vida, para você compreenda uma série de institutos que você vai utilizar daqui para sempre, e eles são muito úteis. Ah lá, aqui inclusive delimita. Tem direito constitucional, ainda em direitos humanos ele dá ali uma funilada, trazendo para a gente o artigo 1º, 3º ao 17, o 197 ao 232, beleza? Ah, Otávio, quero ler a Constituição Federal de 88 inteira. Vai ficar lendo a Constituição por resto da vida e não vai ser aprovado. estudo direcionado, a gente vai ver como fazer isso já já, beleza? Aqui ó, lei de crimes hediondos, tem que decorar. E aquelas que são mais importantes, eu citei para vocês. Aí, tortura, a gente já falou delas. Isso aqui é Ctrl-C, Ctrl-V do edital, vai no PDF. Gente, eu não tô compartilhando a tela. Cristo é pai. Já tô há quanto tempo falando? 15 minutos falando. Solta um hashtag, Otávio bisson aí, por favor. Hoje tá foda. Hoje o raciocínio tá um pouco lerdo. <laughs> eu tô que falo, eu eu. E eu, eu e eu aqui, ó. Falando, Dali, tá até espumando a boca e nada de mostrar o PDF. Esse aqui é o PDF, meus queridos. Beleza? Já era para eu estar compartilhando ele com vocês desde o primeiro minuto. Vocês estão me ouvindo pelo menos? Estão, né? Olha ah lá, o Diogo Oliveira. 3 mil questões respondidas. Vai fazer a diferença na hora da prova? Você oh, tem mais que o dobro que eu tinha quando fui aprovado em segundo lugar. Dá para brincar, viu, Diogo? Só que também não adianta ter 13 mil com uma, uma, uma margem de acerto de 15%, né? É, por favor, pessoal que está é, cuidando do meu chat aí, ó. Os administradores, bloquear os reis da rua, que me chamou de bisonho, A Dani, antigaça, me chamou de bisonho. E o Pedro Andrade me chamou de bisonho, beleza? O Robert foi no embalo, em coautoria com os demais, e me chamou de bisonho também. Júlio César foi na, no embalo, famoso efeito manada. Tá todo mundo bloqueado, beleza? Então, sigamos. Deu para olhar aqui, só recapitulando. Legislação conexa, aqui tá o edital. Resumido, e vamos para um contexto histórico. Tranquilo? Vamos para o contexto histórico para vocês compreenderem um pouco da lógica do direito, dos direitos humanos. Daí todos os demais conceitos fluem melhor, vocês conseguem materializar melhor os conceitos. Aí o Igor Ferreira já soltou o Otávio Safa aí. A minha equipe já vai te encaminhar um presente, beleza, Guerreiro? Um grande abraço! para o senhor. Vamos lá então. Gente, vamos, vamos trazer a baila, o contexto histórico. Tudo na nossa vida praticamente está atrelado a contextos históricos sociais. Nós somos seres sociais, então essa dissociação entre contexto histórico e vida humana, ela normalmente resta infrutífera. O que eu quero dizer com isso? Normalmente a sua análise vai estar precarizada. Então vamos analisar o seguinte... Ah, Otávio, quando que nasceu os direitos humanos? Não é uníssono um nisso na, do, na doutrina e o que que significa? que há divergência, um marco... Vocês ah, já viram que na escola a gente tem mania de categorizar, colocar de maneira estanque, rígida, determinados acontecimentos históricos e falar assim, Não, aqui nasceu determinada coisa. A história não é assim. A história ela é fluida, ela é cíclica. Então os direitos humanos existem há milhares de anos. Pelo menos a sua essência, ou pelo menos o seu esboço, o seu rascunho. Muitos autores vão colocar que na antiguidade, inclusive lá... 4 mil anos, 2 mil anos antes de Cristo, já se falava em direitos humanos, ou seja, podia identificar ali algum, algumas possibilidades de esboço de direitos humanos. O, pró, o próprio código de, de Amorabe, que é aquele que é corriqueiramente falado, né, olho por olho, dente por dente, eles já, eles já defendem que ali é possível traçar e delimitar algumas faíscas de direitos humanos. Por quê? Uma, uma, uma suposta ideia de proporcionalidade. Só que eu não estou preocupado muito com. É, esses tempos muito remotos que remontam a outras realidades, eu tô muito mais preocupado numa perspectiva de direito moderno, ou seja, o direito que a gente utiliza hoje, no, pelo menos no mundo, no mundo ocidental, que está sob a égide da lei do Estado Democrático de Direito. Ou seja, a gente vai tentar traçar alguns alicerces que representam melhor a o contexto, o contexto de direitos, direitos humanos hoje. Beleza, então o marco que a gente vai iniciar. É justamente ali, o século XVIII, a ideia do iluminismo, o, o iluminismo enquanto é uma força contrária ao absolutismo. Por exemplo, a, re a Revolução Inglesa, a Revolução Francesa, que muitos sabem aquele jargão, né? Igualdade, liberdade, fraternidade. Nessa ideia iluminista é o que tem mais potencial de cair na sua prova. O que vem antes disso, muito pouco provável de ser cobrado na Polícia Militar de Minas Gerais, na Polícia Penal. E a gente vai partir daí então. Por que, que eu devo partir daí? Porque é algo que está mais conectado com o que é cobrado em provas policiais hoje. Beleza? Então, qual que é o principal... Ideia que eu quero passar para vocês no, no primeiro momento. Imaginem um mundo absolutista. O que, que é isso, Otávio? Absolutista. Gente, para mim, uma das frases que mais personificam isso é o que? Uma pronunciada por Luiz XIV lá no século XVIII, ó, 1715. Século XVIII, aqui um dos berços né, da, desse contexto que a gente está falando hoje dos direitos humanos. Ele falou o seguinte: o Estado sou eu. A partir do momento que uma pessoa, um único indivíduo, fala o Estado sou eu. Nós estamos enrolados, porque a gente fica ao bel prazer daquele indivíduo. Ele concentra em si todas as benesses ou todas as prerrogativas do Estado, ou seja, o monopólio do uso da força. O que ele achar que deve acontecer, vai acontecer. Ele não tem nenhum tipo de limitação, nenhum tipo de freio. Ou seja, ele condensa, ele concentra todo um feixe de prerrogativas. E essa ideia é algo muito genérico para que vocês compreendam uma perspectiva absolutista. Então, imagina que o iluminismo nasce. Para fazer uma afronta a esse objeto. Falou, Pera aí, a chance disso dar ruim é muito grande. De fato deu. Imagina que a pessoa acorda de mau humor. Imagina que uma pessoa com tamanho poder capaz de fazer. Atrocidades em cima de atrocidades, ausência quase completa de liberdades. Beleza? Então o iluminismo nasce para fazer frente a isso, romper com essa lógica absolutista e garantir direitos básicos aos indivíduos. Tranquilo? Se você compreender essa lógica de que tudo é Nasce de um contexto histórico, ou seja, você vai entender que ó, o paradigma seu é um paradigma absolutista, que o indivíduo concentra para si todas as prerrogativas e é capaz de falar o seguinte: o Estado sou eu. Então, a, a lógica é qual? que isso vai causar uma série de problemas, uma vez que gera problemas. Respostas a esses problemas são necessárias. Daí nascem movimentos sociais para fazer frente a esses absurdos. E o iluminismo tem justamente essa função, beleza? O iluminismo não lutou necessariamente contra a monarquia, mas sim contra o absolutismo e essa lógica de não divisão de poderes. Tanto, que, tanto é que ela há uma certa contato entre essa lógica do rei Luís XIV com o nascimento do iluminismo aí nessa, nessa perspectiva do século 18, beleza? Vamos partir daí que as coisas vão fazer mais sentido para a natureza da nossa live hoje. Tanto é que existem alguns autores importantes que também comporam essa lógica é, social a título de exemplo um que está sempre em voga é Montesquieu. Você lembra de Montesquieu? Ele vai falar divisão de poderes. Por que, que ele lutou pela divisão de poderes? Às vezes não é nem justo. É atrelar só a Montesquieu essa perspectiva de divisão de poderes. Mas como eu disse para vocês o, o, o raciocínio hoje que se faz ele tem mania de, de deixar a categoria estanque em determinados autores. Beleza? Então vamos para a natureza aqui da live assumir que foi Montesquieu quem criou essa ideia. E ele uma das principais obras dele é justamente esse é o espírito das leis. Ele vai falar para a gente: não, a gente tem que parar com essa arbitrariedade, com essa, com essa loucura e começar a dividir poderes, para que um, um, um Estado fundado em direitos mínimos, garantias mínimas, seja possível. Inclusive a, trazendo essa ideia de divisão de poderes, que a gente tem ela, inclusive, corporificada hoje na Constituição Federal de 88, falando que os poderes são, inclusive, independentes, não é isso? Vamos lá na Constituição Federal de 88? eles aqui, ó. Por isso que o, o, a lógica do, do direito dialoga como um todo. E eu sempre vou pregar isso para vocês. lá na Constituição Federal de 88, hoje, olha lá. São poderes da União independentes e harmônicos entre si o legislativo, o executivo e o judiciário. Veja que aqui traz o termo independentes. Correto? Diferente do da União Estado. Distrito Federal e Municípios, eles não são independentes, mas sim autônomos, não é isso? Pegadinha de prova lá no artigo 18, ó, da Organização do Estado, cai na prova e é um, um, um título complexo, o pessoal já tá safo aí nessa pegadinha lá. Organização Política e Administrativa da República Federativa do Brasil, compreende que a União, Estado, Distrito Federal e os Municípios, todos autônomos nos termos desta Constituição. Se eu troco autônomos por independentes aqui, eu tenho uma pegadinha de prova que já caiu inclusive na PMG. Então cuidado já com esse primeiro bizu tranquilo outros autores interessantíssimos Rousseau com um contrato social ele era contratualista enquanto é, acreditar de que os indivíduos de certa forma estabelecem um contrato social para que possam viver de maneira mais harmônica e potencializar uma vida digna por exemplo John Locke era um liberal liberal clássico inclusive que também reinou aí reinou não né que também estava presente nesse contexto histórico social aí do Iluminismo tranquilo Todos versando ali numa lógica oposta ao absolutismo. Olha o contexto histórico, daí vocês vão compreender que a história faz sentido e que ela normalmente é cíclica, ela se tensiona e se repete se a gente não dominar alguns conceitos e alguns erros do passado. A gente vai ver que uma série de atrocidades, a título de exemplo, a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, o nazismo, inclusive. Enquanto um dos marcos que potencializaram ou fomentaram essa lógica de internacionalização dos direitos humanos, e, de certa forma, a gente tem que nos despir né, daquele raciocínio básico, genérico, que parece de, de boteco, sabe? Falar assim, a direitos humanos só protege não sei o quê. Não faz o menor sentido. Tanto é verdade que pós-Segunda Guerra Mundial, graças a Deus, a gente não teve assim um, um, um cenário. Como foi o nazismo, por exemplo, como foi a Segunda Guerra Mundial. Beleza? Então, algum grau de eficácia eles guardam. Tentem se despir desses preconceitos, porque se você não se despir deles, você vai acabar se enrolando na matéria de direitos humanos, que é onde a maioria da galera é. Galera mais radical aí, né? Que vibra sem sentido e de maneira extra legal, acaba se embananando, inclusive na prova e não realizando seu sonho por besteira, por preconceito e por falta muitas vezes de conhecimento histórico, social e também legal e jurídico. Tranquilo, então vamos construindo esse raciocínio aos poucos. Se vocês divergem do meu raciocínio, estarei aberto à discussão em melhores momentos. Tranquilo. Então marcos históricos importantes. Ó, marcos históricos. A gente inaugurou um contexto. Histórico social. Agora a gente vai para alguns marcos que são relevantes para essa matéria de direitos humanos e pode vir na sua, nas suas provas. A gente vai ver aqui questões a respeito disso. A independência dos Estados Unidos, todo mundo cita, né? Esse berço do capitalismo em 1787, novamente século 18, e a Revolução Francesa, 1789, que tinha um dos seus lemas, é, inclusive, o iluminismo. foi um movimento que fomentou essas revoluções pelo mundo. Revolução francesa que é aclamada até hoje. Uma série de quesitos. Tranquilo? Vamos ver uma questão aqui? Que marca essa ideia de contexto social? Veja que é uma questão um pouco complexa. É da PM de Santa Catarina, cabo de polícia, foge um pouco da lógica aqui da PMG. Não vi questões desse formato ainda não, mas vale a pena para que a gente identifique esses marcos históricos, beleza? Olha lá, sobre a evolução histórica dos direitos humanos, segundo as obras Direitos Humanos Fundamentais de Alexandre de Moraes, assinale a alternativa correta. O Bill of, Bill of Rights, hã? Olha o em inglês, como é que está em dia? Bill of Rights? Nossa senhora! Que, que é isso, cara? Olha o Fisk, o, CCA, uh, o Bill, Bill of Rights de 1689, decorrente de abdicação do rei James, James II. Uh, que que é isso? E outorgada pelo príncipe de Orange no dia 13 de fevereiro significou enorme ampliação do poder estatal. Assim, para te falar a verdade, eu não domino esse, a Bill of Rights nem quem é, é rei James II, muito menos quem é príncipe de Orange. Só que a ideia é o seguinte. Entendendo o contexto histórico, eu sei que a gente estava numa lógica de frear o absolutismo. E o absolutismo é o Estado praticamente em todas as searas humanas. Sei, você tem um, o, o Estado inflado, o rei mandando em qualquer relação, inclusive em relações privadas. Então, como que esses, esses institutos vão ampliar o poder estatal? Muito pelo contrário, eles lutavam por um frear o poder está tão um diminuir, uma abstenção, um agir negativo do Estado. Então, por esse finalzinho aqui, para mim já estava incorreto. Otávio Belingue. hashtag Otávio Bilingue. <laughs> Vou até pular na, numa das hashtags lá, porque eu gostei do Otávio Belingue. Qualquer coisa a gente troca depois. <laughs> oh, vida, vamos lá, vamos seguir. Ó, Declaração de Independência dos Estados Unidos da América, ó, marca histórica importante que a gente viu no PDF. Não foi? Cadê? Aqui, ó. Independência dos Estados Unidos no século XVIII, 1787. Documento de inigualável valor histórico produzido basicamente por Thomas Jefferson. Teve como tônica preponderante a ampliação do poder estatal. Mesma pegadinha, de, ó. Identificar padrões nas provas. Se tem duas alternativas meio que falando a mesma coisa, né? Não tinha como ser, porque as duas estariam corretas. É uma possível interpretação de questão. Ampliação do poder estatal também não, reduzir do poder estatal, desinflar essa lógica absolutista. Posteriormente, a lei das 12 tábuas, a lei das 12 tábuas aqui, quem sabe onde está isso? Isso aqui é um contexto cristão, né? A forte concepção religiosa trazida pelo cristianismo, com a mensagem de igualdade de todos os homens, independentemente de origem, raça, sexo. Ou credo não influenciou a consagração dos direitos fundamentais enquanto necessária dignidade da pessoa humana. Pelo contrário, é até um conselho que eu falo, ah, eu, Otávio, Otávio, eu não creio em Deus, não. Vale a pena ler a Bíblia pelo seu valor histórico, pelo seu valor, inclusive, jurídico. Vários dispositivos jurídicos que a gente tem hoje bebeu ali naquela fonte cristã. Afinal, nada está dissociado do contexto histórico, praticamente. né? Exceção sempre tem. Mas a ideia de sermos seres sociais está muito forte, muito enraigada na religião, no cristianismo. Como um todo, e outras crenças também, por óbvio. Beleza? Então, o erro é esse aqui, ó. não influenciou, sem dúvida alguma, influenciou. Essa ideia, inclusive, de fraternidade, tá lá, tem, na, tem expressamente na Bíblia. A ideia de não acepção de pessoas, tem na Bíblia. a não fazer E não fazer acepção é o que? Destrinchando isso. É tratar as pessoas de maneira igual e na medida das suas desigualdades, para tra trazer aqui uma ideia de igualdade material, sem ou seja independentemente de raça cor sexo credo etc essa é uma lógica democrática inclusive beleza por isso que é um texto também disruptivo que foge inclusive à própria época Estava muito à frente da sua época a magna carta libertatum agora trouxe o latim sou trilingue aqui latim eu também tem informação de 15 de junho de 1215 entre outras garantias Previa a liberdade da igreja na Inglaterra, restrições tributárias, proporcionalidade entre delito e sanção, previsão do delito devido processo legal, livre acesso à justiça, liberdade de locomoção, livre entrada e saída do país. Gente, pouco compreendo o que seria isso aqui. faço na ideia. Só que, ó, fica um bizu. Se você... Se você analisar uma alternativa que tem uma série, uma série gama de proteção, normalmente ela pode ser a so, o seu gabarito, porque é justamente a função dos direitos humanos. Eu vou pular ela no primeiro momento, porque não domino o instituto. Vamos tentar, na verdade, fazer de maneira residual, ou seja, aquilo que resta, e pular para a letra E, tentar achar um erro nela. Durante a Idade Média, em virtude da organização feudal, quem não estudou feudalismo né, na escola, e da rígida separação de classes... Com a consequente relação de subordinação entre Suzerano e Vassalos, quem nunca, né? Não existiam documentos jurídicos que reconheciam a existência de direitos humanos. A gente viu que, inclusive, em datas pretéritas ao à Idade Média. A gente viu ali antes de Cristo, lá 4 mil anos, e lá vai a bolinha, existiam alguns esboços de direitos humanos. Então, como que na Idade Média não tinha? já se marcava assim a possibilidade de identificar algum, algumas fagulhas de direitos humanos então ficarei equivocada e lia na D como o nosso gabarito Vê se vale a pena fazer essa aqui também é uma aqui que é da PMG. Coloquei, inclusive, no PDF, é só clicar se vai direto para a questão. Olha ah lá, ó, historicamente, diversos sistemas jurídicos expressaram respeito a valores relacionados aos direitos humanos. Como se pode comprovar, por exemplo, na Antiguidade. Ó, Antiguidade, como o Código de Hammurabi, que a gente viu hoje, inclusive. Se eu não me engano, ele data aí acho que de dois mil anos antes de Cristo. Depois confiro essa informação. Na Idade Média por meio da Magna Carta de inglesa de 1215 e na Idade Moderna mediante declaração inglesa de direitos de 1689 aqui no século 17. Então a gente tem que considerar isso como correto historicamente aqui para inclusive a internet está ruim. Hein? Então é isso pessoal marcamos aqui pontos históricos importantes introduzimos a ideia de contexto histórico. Como é que tá? Tá travando o vídeo? O áudio tá OK? Expliquei para mim porque meu PC lá vai indo pedindo arrego aqui. Fala comigo no chat. A gente parte agora para a segunda parte da nossa live, que é uma parte mais que adentra mais a lógica jurídica e principalmente o que mais cai em provas, Então total atenção, nem aconselho que vocês anotem. Mas por que, que eu tô com fone de ouvido? Ouvi, cara, nem era para estar com fone de ouvido. Foda, hoje tá foda. Hoje tá complicado. Esqueci que eu já tinha comprado o microfone aqui. Só quem é antigão lembra desse fone de ouvido. Beleza? Tudo ok? Então vamos seguir. Grande Aécio Neri. Esse cara é fantástico. Fantástico, fantástico. Todo respeito ao sargento Aécio Neri. Com filho, né, guerreiro? Trabalha em escala. Já é policial militar. E tá tendo o prazer de fazer a matrícula na EFO. CFO, com um grande prazer ter te conhecido nessa caminhada, viu? Grande abraço. Tem uma família linda. Hoje mesmo eu vi no seu Instagram você ensinando a sua filha lá algumas parábolas divinas. Sensacional. É por isso que colhe frutos. E se você me autoriza, eu até te perguntei hoje no Instagram: ele não leu nenhuma doutrina. E focou especificamente em leitura da lei seca, mais resolução de questão, justamente executando com maestria aquilo que a gente fala, que o básico prova, que tem que passar necessa necessariamente para leitura de um material de so direcionado, mais resolução de questão, ele está aí. Pra não deixar eu mentir. Grande aécio Grande abraço pra você e toda a sua família. Vamos distinguir aqui, ó. Direitos do homem, direitos humanos e direitos fundamentais? Porque pensa comigo. Esses três aspectos confundem a gente. Ó, direitos do homem e direitos humanos não parecem a mesma coisa? Mas não. Pra, como sempre... A turma sempre inventa terminologias para nos confundir e ser um prato cheio na hora da prova. Vamos distinguir, destrinchar isso aqui da maneira mais simplificada possível, porque é assim que cai nesses concursos que são objeto da nossa live. Beleza? O pessoal que está reclamando da qualidade é só mudar para 1080 aí. 1080 pixels. Tranquilo? Então bora lá. O Thiago Joy está aí, a turma 01 da mentoria presente. Grande, Tiago. Direitos do homem, você tem que entender isso aqui numa perspectiva jusnaturalista. Isso é mais uma ideia jurídica. Como assim, Otávio? Melhor dizendo, mais filosófica. O direito, direito do homem traz essa ideia de jus natural. Ligue-se ao raciocínio do natural. É como se fosse imanente, ou seja, natural do ser humano que ele já viesse dotado de alguns direitos. Ou seja, pertence ao homem por ser homem determinados. Direitos como eles, a vida, a liberdade. Alguns vão defender a propriedade. Isso é muito típico dos liberais clássicos. vão colocar aqui, para não esquecer: direitos do homem. O homem, naturalmente, é dotado de alguns direitos. Isto é, ele nasce. Ele nasce. Direito à vida, liberdade, propriedade, etc. Críticas a isso? Tem. Um tanto. Só que não vem ao caso. Então, ele nasce. Isso aqui já é suficiente para você compreender a distinção. Agora, direitos humanos e direitos fundamentais, eles têm o mesmo conteúdo. Numa, numa, aquela ideia de... Valores axiológicos, né? O que é axiologia? Nada mais é do que definir conteúdos a determinados institutos. Então, axiologicamente, eles têm o mesmo conteúdo. O que eu quero dizer com isso? A essência, o fundamento deles são iguais. Só que um está na lógica internacional, para esse seria os Direitos Humanos, e um na, na lógica interna, corporificados, inclusive, no artigo 5 da Constituição Federal de 88, que são os direitos fundamentais. Direitos e garantias fundamentais. Então, repetindo, tem o mesmo conteúdo, um na lógica internacional, outro na lógica interna direitos humanos lembrar que se inserem na lógica internacional externa isso aqui dá um manual só para distinguir um do outro dá um livro mas não é a nossa nosso objetivo aqui na live beleza direitos fundamentais o mesmo conteúdo dos direitos humanos Porém inseridos numa lógica interna. Lembrar da Constituição Federal de 88. Porque a gente tem zilhões de normas internacionais. Zilhões. É também como se fosse um ordenamento jurídico internacional para ficar mais didático. E temos também aqueles que estão internalizados que é o nosso ordenamento jurídico brasileiro. Constituição Federal de 88, Código Penal, Código Penal Militar. Show? Deu para pegar? Então vamos seguir. Isso aqui pode cair na sua prova de maneira conceitual, acho pouco provável. Se cair, você mata com esses conceitos aqui. Agora a gente começa a entrar em gerações de direitos humanos e as suas características, suas qualidades. São pontos importantes. Não caiu muito ainda na PMG, porque ela preza mais pela literalidade da declaração e do pacto. Né, e das leis conexas, mas vale a pena a gente analisar aqui, justamente guarda a relação lá com o início da nossa live, qual seja a ideia de um contexto histórico social. Essa ideia de geração ou dimensão, geração é criticada, normalmente a doutrina mais moderna lida com dimensões de direitos humanos, não vale a pena eu entrar nessa crítica, porque pouco vai acrescentar para a sua prova. Então você vai encontrar lá geração, dimensão e outros sinônimos, beleza? Primeira geração, tá num contexto histórico X. Segunda geração, outro contexto histórico. Terceira, hoje já tem quarta, quinta, sexta e assim por diante. Só que acho pouco provável de vir nas suas provas. Tranquilo. E se a gente pegar seriamente o primeiro, segundo, terceira geração, a gente conseguiria desdobrar todos os demais direitos. Por exemplo, a ideia de internet, a gente conseguiria colocar aqui em algum desses direitos. Paz social, a... paz Pá... social, água potável. Você tem doutrinas infinitas nesse sentido aí. Tranquilo. Bora seguir. Então, prime... eu coloquei um mnemônico aqui para que vocês internalizem melhor. Aquele mesmo livro que eu falei para vocês sobre o... O... o Erickson, ele vai falar exatamente do poder da associação. Nos, nos seus estudos, é muito conteúdo para você decorar. Se você conseguir associar com algo que você já está familiarizado, a chance de você esquecer aquilo, ou seja, é muito menor, você consegue jogar mais facilmente para sua memória de longo prazo. Ideia de primeira geração. Eu quero que vocês decorem a ideia do PC. O que, que é PC? Políticos e civis. A ideia de direitos políticos e civis. Aqui, para vocês lembrarem daquele contexto histórico, está intimamente relacionado ao absolutismo. Vocês lembram lá que a, que, que a gente está lutando por um frear, por um agir negativo do Estado, uma abstenção, de um desinchar do Estado? A lógica de político, direitos políticos e civis é justamente essa. Pera aí, Estado, fica na sua, deixa eu cuidar da minha vida privada. De maneira bem genérica, é isso que acontece. Segunda geração, não. A gente já tem a necessidade de um Estado enquanto provedor de uma série de direitos. Inclusive, no pós-guerra e no entre a gente tem um Estado de bem-estar social. Porque imagina, está todo mundo arrebentado num pós-guerra. A gente clama por um Estado mais ativo, no sentido de trazer garantias, direitos e uma vida digna ao cidadão, aos cidadãos. tá vendo que... Se a gente tem determinado contexto histórico-social, a resposta estatal, a resposta jurídica acompanha, então prestem atenção nesses fenômenos, porque assim você vai assimilando de maneira mais coerente. E por fim, de terceira geração, que são os direitos coletivos e difusos, que são aqueles. Direitos que normalmente escapolem a única exclusivamente a nossa vida privada, mas permeiam todo da sociedade, da comunidade humana como um todo. é um exemplo? Direito ao meio ambiente. Direito ao meio ambiente não é só eu, Otávio, que mereço, mas todos que estão aqui na. No planeta Terra, né? Inclusive, as gerações que estão por vir. Isso está também corporificado expressamente na nossa Constituição Federal de 88. Então, essas aqui seriam as gerações de direitos humanos. Tem quarta, quinta, sexta? Tem. Fica aqui, ó, nessas três primeiras, que vale mais a pena para sua prova. A quarta aqui, só para a gente aprofundar um pouquinho e, e aproveitar o mnemônico, que se eu não me engano eu peguei lá no que concurso, é isso aqui: hackeia na Deep Web. Você lembra que o DIP é o quê? Democracia, Informação e Pluralismo. É... E é preso pela PM. Esse PM é o quê? Pesquisa Biológica e Manipulação Genética. Tinha manipulação genética lá no contexto contexto de direitos humanos de primeira geração? Não tinha. Então, são mutações sociais e respostas diferentes do próprio direito. Por isso que eles vão fazendo infinitamente essa ideia de, de mnemônicos. O pessoal colocando, aí, colocando altos mnemônicos loucos aí. Mas é isso, mnemônica é uma baita estratégia para prova. Se você souber aqui, ó, primeira geração, política e civis, segunda geração, econômicos, sociais e culturais, terceira geração, coletivos, e difusos, vou até inserir aqui, ó, fraternidade e solidariedade, porque são lógicas internalizadas pela própria Declaração Universal de Direitos Humanos. Isso aqui eu acho que vale a pena, porque já já a gente vai entrar no estudo da Dude. E vocês vão ver que ela tem tanto direito de primeira geração, segunda e terceira geração. E a lógica de fraternidade, que já foi alvo de questões, trocando por outra coisa. Tirou a fraternidade e colocou uma outra coisa que a gente vai ver em questões mais para frente. Vamos nas características dos direitos humanos? Isso aqui é um prato cheio para provas também. Gente, até aqui tá pegando? Solta aí pra mim no, no chat e também o um like no vídeo, compartilhar com os amigos. Me fala quantas pessoas estão online aí que eu nem tô sabendo. 118, né? Show. O pessoal tá animado nos estudos então. Então tá dando para pegar. Só sai tá no QAP como sempre. A Keylane falou sim. Show de bola. André Luiz acha provável cair isso na PMG, sendo que a CRS só cobra lei seca? Assim, de maneira prudente, vale a pena estudar. O, o, o que mais cai não é isso de fato é principalmente os dispositivos ali os artigos da própria DUD do próprio Pacto São José da Costa Rica, mas uma vez que você internaliza essa lógica, isso pode facilitar na prova. E as características dos direitos humanos é algo que sim que cai e vale a pena. Vamos passar rapidinho, porque que eu estou passando de maneira genérica. A gente podia ficar aqui horas e horas falando só das características. Não vale a pena. Universalidade, aplica-se a todos, sem distinção. Ele tem pretensão universal. Inclusive independe das leis do país, Ele não está tão preocupado assim com o ordenamento jurídico interno. Interdependência: um direito depende do outro para uma melhor eficácia. Historicidade: é tudo aquilo que a gente falou hoje. O contexto histórico é relevante para os direitos humanos. A depender da lógica ou do paradigma no qual estamos inseridos, a gente terá ali um bloco de direitos humanos mais pulsante. Tranquilo? Historicidade guarda relação com o contexto histórico social. Relatividade ou limitabilidade. Isso aqui é muito importante. Foca comigo. Fala para mim no chat aí. Existem direitos humanos ou direitos fundamentais absolutos? O que, que vocês acham? Ah, eles são tão importantes que eles são absolutos. O que, que você acha dessa expressão? Fala rapidinho e vamos avançar. O André Luiz falou que lembra que caiu na PM Bahia falando sobre as gerações. PM Bahia foi agora, né, 2021. Então vale a pena, são bancas semelhantes. Aí o André Luiz já matou, falou que negativo. Não tem, de fato, eles não são absolutos. A depender da situação, eles podem ser mitigados, inclusive a vida. Otávio, não é possível, a vida sim, lembra lá do aborto. Do aborto no, no, nos casos de estupros, no caso de risco de vida para gestante. O STF considerou os anencéfalos, beleza? Então, os direitos humanos não são absolutos. Agora me encha de orgulho, meus queridos alunos. Existe exceção a esse, essa característica de não serem absolutos? A própria DUDE fala algo sobre isso? Isso aqui é uma das características mais importantes, viu? Isso aí cai em prova e a galera erra, erra com força. Fala assim: ah, não, é muito importante, então eles são absolutos. Não são, não. F. Sossari já... Ah lá, ó. Não, o, Arthur, o Arthur já matou aqui. Ó. O Arthur já matou lá em cima. Ah não, o F. Sossari já tinha falado também. Vocês está na briga aí. Tortura e escravidão. Sim, tortura e escravidão. Muito se discute na, na doutrina norte-americana a respeito lá da lei antiterrorismo. Sobre a possibilidade ou não de tortura, beleza? Aqui, o entendimento majoritário é o seguinte... Tortura e escravidão sem exceção. é como é que vem na sua prova? Ah, em situações de guerra ou para evitar ataques terroristas ou situações em que muitas pessoas vão morrer, é permitido tortura? Não, não é. Beleza? Ele teria essa característica da, de ser absoluto enquanto exceções à regra. Escravidão a gente não precisa nem, né? Por favor, raciocinar a respeito, porque é um absurdo histórico que o Brasil capitaneou, inclusive. Não é possível. Ah, tá em período de crise. Vão liberar a escravidão de forma alguma, guerreiro. Essencialidade. São essenciais. Para a vida digna. Um núcleo duro de direitos. Vedação retrocesso. Esse é intuitivo. Porque vedação é retrocesso, é impossibilitado retrocesso. Uma vez que se garante direitos humanos, não é possível voltar atrás, porque eles são fruto de conquistas históricas. A gente vai ver, por exemplo, exemplos aberrantes, como foi o Holocausto o Nazismo, em que só em Auschwitz, um dos, um dos maiores campos de concentração que existiram no nazismo, só ali estima-se que morreu 1,2 milhões de pessoas. Isso é aberrante, isso é um absurdo, entenderam? E. Pensa quantas pessoas morreram para que, que hoje eu pudesse estar aqui falando para vocês abertamente sobre as minhas é, visões de mundo, sobre as minhas peculiaridades, sobre aquilo que eu acredito, criticar, por exemplo, algumas posturas políticas. Isso não era possível há pouco tempo atrás. E o nazismo você deve pensar assim, nazismo é longe, né? O nazismo aconteceu, tem muito tempo. Engana-se, aconteceu em menos, tem menos de 100 anos que isso aconteceu. Beleza? Então é sim um núcleo duro, essencial à vida humana e a gente não pode é, permitir nenhum tipo de retrocesso. Por isso que dá tanta discussão quando se fala em direitos humanos, direitos fundamentais. Aí a gente fala assim, ah não, vou diminuir só um pouquinho. Vocês não imaginam o risco. Que isso carrega consigo, essa essa ideia do retrocesso no que diz respeito a direitos humanos e direitos fundamentais. Não é. Mas aí é permitido alterá-los para mais, para torná-los mais robustos, mais ricos e mais amplos? É possível? Responde aí no chat. Não é permitido reduzir, retroceder, desinchar. Show, oh, claro, sim, o pessoal tá fiadíssimo aí, é por isso que vocês vão fechar a prova. Depois a gente vai estar tá lá fazendo lives, igual tem feito com os aprovados hoje, beleza? E irrenunciabilidade, não se pode renunciá-los. Por que aqui, ó, português, rapidinho, né? Por que que o se, si, esse pronome, veio pro pé do não? Porque o não, ele atrai a próclise aqui, ó. Não se pode, não poderia escrever não pode-se. E por que o A aqui tem acento? Que é uma oxítona terminada em A. Bora seguir, imprescritibilidade. Vocês lembram? E fala para mim quais são os crimes imprescritíveis no chat. Esse fenômeno, essa característica é muito importante, muito importante no direito, principalmente na PMG, cai bastante. Eles são imprescritíveis. A FSOCIA já matou ração ali, mnemônico. Racismo e ação de grupos armados. E são indivisíveis. Altávio. Eu quero aprofundar nessas características. Só dá um Google, perguntar para o YouTube, que você consegue aprofundar. Beleza? Vamos seguir. Coloquei essa imagem aqui, porque naquela perspectiva de associação, vocês vão compreender aqui, ó. Tá vendo que uma mão está tá, tá grudada na outra? Aqui dando a ideia de um bloco, ou seja, os direitos humanos devem ser aplicados em totalidade. Totalidade talvez não seja a melhor, melhor terminologia. Mas essa ideia de, que, de interdependência, ou seja, um depende do outro, eles têm que ser aplicados, na maioria das vezes, conjuntamente. Eu não consigo aplicar um e não aplicar o outro. Vou dar um exemplo. Imagine que nós temos direito à vida, por óbvio. Só que basta estar vivo? Óbvio que não. Tem que ser uma vida digna. Para ter uma vida digna, uma série, uma infinidade de outros direitos são necessários. No mundo capitalista, ter propriedade ter liberdade, ter vida privada, poder, ter o um matrimônio desde que eu seja maior de idade, em regra, né? Mas você vai ver que a Declaração Universal de Direitos Humanos fala expressamente isso. Agora vamos para alguns conceitos jurídicos aqui importantes. A gente venceu essa primeira parte e agora começa de fato uma mais literalidade da lei, onde reside o maior número de questões. Natureza jurídica da Declaração Universal de Direitos Humanos. Pessoal, ela é um tratado? Fala para mim no chat. Jesus, já vou matando a água aqui, tô até com sede. Ela é um tratado? Ela é o quê? Uma declaração? Uma resolução? É um pacto? O que, que vocês acham? Agora o bicho começa a pegar, né? Vocês estão gostando. A Dani já falou, ela é uma recomendação. Ela não é um tratado é uma recomendação. Gente, isso aqui existe discussão doutrinária em cima disso? Sem dúvida alguma. Tem doutrina defendendo que ela é uma recomendação, não tem força vinculante. Tem gente jurando de pé junto que ela é vinculante sim. Tranquilo? Só que qual que é a postura aceita mais pelas bancas recentemente em provas? É que ela é uma recomendação. Uma recomendação, opa, uma resolução da ONU sem força vinculante. Dito de outra forma, não obriga os estados. Apenas recomenda. Essa aqui é a postura que eu levaria para a prova para as questões que tem caído em provas hoje. Tranquilo? Levem essa perspectiva de que ela não é um tratado, tem que pôr aqui também. Não é um tratado. Vamos ver se tem uma questão aqui, ó. Vamos ver o que a PM já aprontou com a gente. Tá aqui, ó. Ó. Marca alternativa correia, 2017 PMG, prova recente de soldado. Após ser aprovado em cada caso do Congresso Nacional, em dois turnos por 3/15 dos votos dos respectivos membros, a que vocês têm que lembrar já da quórum da emenda constitucional, que eu inclusive na minha prova oral de 2019, a DUD, de Declaração Universal de Direitos Humanos, passou a ter status equivalente a emendas condicionais. Já já a gente vai ver esse status de emendas condicionais ou status de supra legalidade, de suma importância essa compreensão. Ela tá errado, porque isso não aconteceu no Brasil, tá vendo? Caiu na PMG, isso aqui extrapola um pouco a literalidade da lei. Então é importante esse tipo de aprofundamento direcionado, tranquilo? Ao definir o envelhecimento como direito personalíssimo e a sua proteção um direito social, até aqui OK. O Estatuto do Idoso não encontrou respaldo na Declaração Universal de Direitos Humanos? Como que não? se eu falei para vocês que os direitos humanos é um todo conexo, né? Inclusive eu apresentei para vocês lá o Estatuto do Idoso, que fala sobre a velhice digna, assim como a nossa a nossa dude, que estabelece que todo ser humano tem direito a um padrão de vida capaz de assegurar saúde, bem-estar, direito de segurança, casa, de emprego, doença invalidez de velhice. Então não tem como a gente marcar ela não. A Declaração Universal de Direitos Humanos estabelece em seu texto que todo ser humano vítima de perseguição tem o direito de procurar e gozar de asilo, de fato tá lá, em outros países. Esse dispositivo não encontra, olha que maldade, hein? Esse dispositivo não encontra respaldo nos objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. A galera tá afiada aí, uns uns falando C, outros falando D. Só que qual, qual que é a maldade aqui, ó? Ela veio bonitinha até aqui, ó, padrão CRS de ser. Beleza? Só que, de fato, tem na Constituição Federal o asilo político? Tem. Só que é lá nos princípios que regem as relações internacionais. Não nos objetivos fundamentais da República, que é aquele mnemônico com garra e erra pouco. Construir uma sociedade livre, não sei o que das quantas. Garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza. Promover o bem de todos, sem distinção de não sei o que, não sei o que das quantas. E são os objetivos fundamentais da República. O asilo político não está ali. Está nas relações internacionais. Então, essa está errada, que é a correta, né? Constranger alguém aqui, ó. Constranger alguém com um emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental em razão de discriminação racial, constitui um crime de racismo. Olha que maldade da banca. Segundo a lei que define os crimes resultantes de preconceito de raça e cor. Não é, pessoal. Isso aqui a gente tem um crime de tortura racial, que é uma das legislações conexas lá à lógica de direitos humanos. Então, Pera aí, Se essa aqui tá errada, qual que é o gabarito? Não encontrou respalda, pode ser provado. Uai. O que eu fiz de errado aqui? Vamos lá. A declaração universal de direitos humanos estabelece seu texto que todo ser humano, 26 anos, o direito de dispositivo. positivo não... Ah, não. É, ela. Ah lá, tá vendo? <laughs> tá vendo? Eu eu expliquei certo e errar a questão. Porque Falta de atenção. Dada a natureza, inclusive, aqui da live. Tomar muito cuidado, porque de fato ela não encontra. Para mim, eu pulei o não, falando que ela encontra a nos objetivos fundamentais da República. Não encontra, porque não está nos objetivos fundamentais da República, mas sim lá nos princípios que regem as relações internacionais. Beleza, esse não deixou ela correta. As demais equivocadas. Quase, hein, meu povo. Ah, que isso aí, é, sério. Paga 10 aí, de Paga 10 aí. Vamos seguir então, beleza? Show de bola, deu para compreender o. Raciocínio. Agora vem aqui, ó. Aqui, é a prova de delegado de São Paulo. Olha lá, tecnicamente a Declaração Universal de Direitos Humanos do Homem, 1948, constitui um acordo internacional? Não. Uma recomendação? Ok. Um tratado internacional? Não. Um pacto também? Não. Eu ia de B nessa questão aqui e correria para o abraço. Uma recomendação. Incorporação. Agora a gente vai. Esse tópico é complexo. Lega tudo que você está fazendo, deixa o celular, porque eu sei que tem muita gente aí com o celular agora rolando o feed do Instagram. Deixa o celular, deixa a caneta, deixa a anotação. Vamos tratar sobre a incorporação e internalização de tratados. Isso caiu na PMG. Foi essa questão que a gente acabou de fazer. Vocês viram lá falando que a DUD foi aprovada no Congresso Nacional? Tudo mentira? Por três quinhentos dos votos, não sei o sei, que das contas? Se é uma possibilidade de internacionalização... De internalização, melhor dizendo, de tratados aqui no ordenamento jurídico interno. Ele pode passar por coros diferentes e isso vai ter repercussões jurídicas diversas. A gente já vai ver isso agora. Qual que é a regra? A regra é quando um tratado entra no ordenamento jurídico brasileiro, ele entra como lei federal. Essa é a regra. Não estou falando aqui de é, é, direito, tratados de direitos humanos. A regra é tratado entra ali enquanto regra como lei federal. Só que qual que é a exceção? Quando o tratado... Versar sobre direitos humanos. Porque vocês lembram lá naquela live de direito constitucional que eu fiz? Foi a live 01. Que eu falei para vocês a respeito de uma concepção material de constituição. Quando a norma versa sobre direitos e garantias fundamentais, é um dos pilares do, da definição de constituição formal, material. Né? Direitos e garantias fundamentais e organização dos poderes do Estado. Então imagina que um tratado... Verso sobre direitos humanos. Ele tem uma importância maior para o nosso ordenamento jurídico. Justamente por compor esse núcleo duro de direito para proporcionar a vida digna aos cidadãos. Independentemente de quem seja. Pode ser bandido, pode ser é, advogado, médico, prefeito, seja lá quem for. Por ele ser humano, a condição. A premissa básica é, é ser humano? Se é ser humano, ele já nasce, né? Ele já vem com uma bagagem, ou seja, com um contexto de direitos. Isso é criticável a ideia de jusnaturalismo? É, muita gente critica isso na doutrina, mas, para elucidar aqui, faz sentido essa explanação. Então, quando o tratado versar sobre direitos humanos, a gente tem duas possibilidades: status de emenda constitucional. Ou status supralegal? Ah, o que é supra legal? O que é isso aí, meu querido? Faço ideia do que é supra legal. Vocês vão lembrar que o supra legal é como se fosse um limbo isto é, um, uma situação que fica no meio de normas constitucionais e norma, normas legais ou infraconstitucionais. Porque a legislação ordinária está aqui, aqui você tem a legislação constitucional. Como a, o, o topo da nossa pirâmide. E aqui no meio você tem supralegal, que está acima das leis e abaixo da Constituição. Ou seja, os tratados de direito interna, de direitos humanos, quando não atingirem o quórum de emenda constitucional, ele, eles entram com status supralegal. Calma que a gente vai ter que explicar isso de maneira mais cuidadosa para que vocês não confundam. Primeiramente, eu quero que vocês definam para mim no chat o, qual é o quórum de emenda constitucional, porque isso cai na sua prova. Manda aí pra mim que a gente prossegue. O falou que a questão que separa a galera, hein? Tô preocupada é com isso. da gente avançar nesse tipo de questão, para que vocês fechem a prova. Lembrando que a única questão que eu errei em 2019 foi direitos humanos. Então é importante. A pessoa já tá 3 quintos. Mas e aí? Ao Ítalo já matou. Ela é acima das leis e abaixo da Constituição. Essa é genericamente. E didaticamente o que, seriam, que seria esse status supra legal. Tá faltando, diz que 2, 2, 3, 5. Ah, 2, 2, porque dois turnos em cada casa, né? Show de bola, dois turnos em cada casa do Congresso Nacional com três quintos, pelo menos 3 quintos dos votos. Se ele atingir, se atingir esse coro, ele entra com o status de emenda constitucional. É a mesma coisa que emenda constitucional? Não, ele é equivalente à emenda constitucional. Ele não é, em si, uma emenda constitucional. Ele é, tem status de. Isso é pegadinha de prova também. Anota aí. Tá aqui, ó. Se o tratado atingir o quórum delimitado para as emendas constitucionais. Ele terá status de emendas constitucionais. Vou pôr para vocês o quórum de emenda constitucional. Uma daí. Que é isso aí, por que, que tá branco, Jesus? saiu. Ó, a proposta era é discutida e votada em cada caso do Congresso Nacional. O Congresso Nacional nosso é bicameral, composto pela Câmara dos Deputados e Senado Federal. Beleza? Câmara dos Deputados, representante do povo. Câmara, é... Câmara dos deputados e. Acabei de falar. Senado. O Senado é representante dos estados. A proposta será discutida e votada em cada caso do Congresso Nacional em dois turnos. Importante isso aqui, ó. Por isso que você estava falando aí 2, 2, 3, 5, né? Não gostei disso. Sabia não. Em dois turnos, considerando ser aprovado, se obtiver em ambos três quintos dos repetitivos membros. Então é um quórum mais qualificado. Por isso que uns vão falar que a nossa Constituição ela é super rígida. Né? Uma das características lá, o Pedra F mnemônico para as características da Constituição Federal. Aí ó, o André é no CFSD 2019. Show de bola, então a gente traz aqui só aquilo que realmente é alvo da banca. Então, estado de emenda constitucional, vamos pôr aqui, ó, não sei se ficou organizado. Lei federal a regra, quando não for de direitos humanos. Se for de direitos humanos, a gente tem a exceção aqui que tem duas possibilidades. Status supralegal. Acima das leis e inferior à Constituição Federal de 1988. Caso não atinja o quórum. Alguém não entendeu? Caso não atinja o quórum das emendas. O quórum. Exigido para as emendas constitucionais. Mais um espaço aqui. Deu para pegar essa ideia de supralegalidade? Isso é de suma importância, porque a gente vai analisar já já a ideia do depositário infiel. Por que, que o Pacto de São José da Costa Rica ele inviabilizou a prisão civil do depositário infiel? É porque é incondicional isso? Não, tá lá na Constituição Federal. Vou mostrar aqui para vocês agora. Já, a, gente, a gente tem que ver isso aqui. Ó. Depositário, ou seja, formalmente condicional. Como é que eu falo que alguém é incondicional se está na Constituição Federal de 88? Aqui há a previsão: ó. não haverá prisão civil por dívida, salvo a do responsável por não voluntário inescusável inexcusável de obrigação alimentícia. Isso aqui ainda, ainda é aplicável. E a do Depositar Infiel, a Constituição fala que há a possibilidade de prisão Depositar Infiel, prisão civil aqui, por que ela não se aplica mais? Em razão do viés supralegal do Pacto de São José da Costa Rica, que afastou a legislação que qualificava, ou seja, delimitava o procedimento da prisão Depositar Infiel, porque ela é supralegal, e as, as leis que delimitavam a situação do Depositar Infiel é, tem aqui o... o ficar abaixo desse status supralegal, se ela fica abaixo o pacto de São José da Costa Rica que tem natureza status supralegal aqui no Brasil ele afastou essa possibilidade de prisão civil do depositado infiel beleza? Muita gente fala que é inconstitucional e não é, você é equivocado na prova o pacto de São José da Costa Rica é só, o Igor Moreira salve galera da mentoria 03, estamos junto grande Igor Depois a gente analisa isso com mais calma. O que é bloco de constitucionalidade? Vocês lembram lá que eu falava para vocês da perspectiva material da Constituição Federal de 88? Ou seja, normas materialmente condicionais? Então, além da, da possibilidade de você ter leis que não corporificam, ou seja, que não estão no próprio texto da Constituição Federal de 88, serem entendidas como ter status materialmente constitucional, a gente introduz também esses direitos. Humanos aqui. porque Eles versam direitos e garantias fundamentais, que é uma matéria materialmente constitucional. Ou seja, vou pôr aqui de maneira resumida para vocês. Bloco de constitucionalidade. Viés material da Constituição. Vou, vou resumir aqui. Ó. Viés material da Constituição Federal de 88, que abarca outras leis materialmente constitucionais versam sobre direitos e garantias fundamentais, mais divisão de poderes. A das leis de e constitucionais e também tratados e disposições internacionais. garantido E também tratados de disposições internacionais que versam sobre essa temática. Primeiro momento, isso aqui é suficiente a gente. Olha o pessoal que estava perguntando. Pessoal, acelerado aí, quais tratados têm em, status de emenda constitucional hoje? Ou seja, que foram internalizados, ou seja, fazem parte do nosso ordenamento pátrio, ordenamento jurídico brasileiro, hoje. A gente tem pelo menos três. Que é a Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência. Você vai lembrar disso aqui. Protocolo facultativo é essa convenção. E o Tratado de Marrakech, que são pessoas cegas. Se não me engano. Deixa eu ver aqui. Tratado de Facilitar o acesso a, a, a obras publicadas às pessoa, pessoas cegas ou com deficiência visual. Estou defici falando que o... O Google, é o nosso melhor professor. Vocês não acreditam? Defi. sem nem escrever, mas deficiência. Não é isso? Ajuda aí, Word. Esses são os tratados que têm status de emenda constitucional. Isso cai em prova também. Falando lá, ah, a DUDE, vocês viram ali agora, falando, a PMMG, inclusive, falando que a DUDE, Declaração Universal de Direitos Humanos, teria aí. O, o estado de emenda condicional, que é um absurdo, beleza? Ela não tem esse caráter, ela é uma mera recomendação, assim, não é uma mera, é até pecado falar isso para in... os internacionalistas, mas entenda esse entendimento mais cobrado em prova, que é a ideia de que ela, ela é uma, uma recomendação aos estados e não tem seu caráter vinculante. Você tem doutrinas fortes em entendimento contrário, mas. A gente quer acertar a questão em prova. Depositar infiel, eu expliquei para vocês aqui. Ó. Quer ver? Vamos procurar aqui. ó. Vou pôr aqui um do lado do outro. Constituição Federal, a gente viu aqui, o Artigo 5o. Artigo 5o. Que número que é esse aqui? É 67, eu acho, né? Acho que é 67, inciso 67. E a gente vem e acessa aqui o pacto de. São José da Costa Rica, que foi internalizado por meio do decreto número 678, supra legal, porque não atingiu o quórum de emenda condicional. A gente tem aqui, ó, lá no seu artigo 7º, artigo 7º, 7 artigo 7º, número 7, falando o seguinte... É uma parte mais enjoadinha, porque eu tenho que formular o PDF para vocês para decorarem lá depois. Mas já já a gente evolui no raciocínio. Já estamos com uma hora e tanto, hein? tava com medo de. Mas isso aqui é importante a gente dominar. O, o resto a gente vai ver ali que é jogo de palavras lá na Declaração Universal de Direitos Humanos, a cereja do bolo ainda está chegando. Então fica comigo até o final aí, beleza? Ó, tem que pôr aqui também que é o pacto. Legal. São geral, ele é super legal, Olha lá, ninguém deve ser detido por dívida, já deixando claro, este princípio não limita os mandados de autoridade judiciária competente, lembrando aqui ó, que mandado quem faz é autoridade judiciária, não é autoridade policial, só Seu o examinador gosta de trocar autoridade judiciária por autoridade policial, acho que tem uma questão hoje nesse sentido, Competentes pedidos em virtudes de inadimplemento de obrigação alimentar. Ou seja, o pacto, ele aceita os... aquela, aquela mesma situação prevista na Constituição Federal de 88, que é a prisão civil do indivíduo que deve a famosa pensão alimentícia. Né? A obrigação alimentícia seria o termo mais técnico. Aqui é possível, mas veja que ele proíbe as demais prisões. Por dívida, ou seja, o depositário infiel está vedado aqui no Pacto de São José da Costa Rica. Uma vez que ele foi internalizado para o nosso ordenamento jurídico, tem caráter supralegal, legal ele afasta as leis que estão abaixo dele, que delimitavam ali a situação da prisão do depositário infiel. Então não marca que é inconstitucional. Cuidado que isso aí é pegadinha de provas. E na Constituição Federal de 88, formalmente falando, está ali previsto, constitucionalmente, a possibilidade de prisão do depositário infiel. Está aqui, ó. Então guarde, espero que vocês tenham entendido isso. Se não entendeu, me mandam uma dúvida lá no um direct no meu Instagram, que a gente dialoga a respeito disso. Mas o basicão a respeito disso a gente falou. Natureza, supralegal, legal, pois não atingiu o quórum. Delimitado para as emendas constitucionais. Perfeito? Agora chegou. A nossa querida Dude. Coloquei ela aqui de maneira excepcional para vocês e vamos diretamente ao que importa. A Dude, depois a gente vai ler os artigos que mais caíram no Pacto de São José da Costa Rica. Vocês estarão extremamente preparados para as provas da Polícia Militar e também da Polícia Penal. Tranquilo? Como é que foi até agora? Deu para compreender, pessoal? Acho assim que o ponto mais difícil é essa natureza: o status de emenda constitucional e status supralegal dos de tratados que vêm sobre direitos humanos. Você vencendo isso, o resto vai vir mais tranquilo. Pode cair na sua prova? Pode. E caiu na PMG, inclusive, por isso que eu trouxe para vocês. Kailane falou sim. Então, show de bola. tem chance que é o preâmbulo, sem dúvidas, viu, o Bruno, sem dúvidas. A gente vai ver isso aqui já já e já caiu na prova o preâmbulo. O preâmbulo é esse aqui, ó. considerando, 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 considerando. Isso aqui cai, tem que ler o preâmbulo, não pulou não, pulo não, beleza? Foi o que caiu. O mesmo acho que é da educação que fala alguma coisa de educação aqui no preâmbulo. Ah, lá, ó. fala inclusive daquela ideia de dignidade inerente a todos os membros da família humana. Tá aqui, ó. Então não faz exceção. Aí como é que vem seu examinador falando assim: "Ah, os direitos humanos devem ser aplicados exceto se o indivíduo for reincidente em crimes hediondos, por exemplo". Não, não tem essa exceção. O indivíduo é humano, se ele é humano, aplica-se então aqui a Declaração Universal de Direitos Humanos e toda essa lógica em bloco dos direitos humanos. Dignidade inerente a todos os membros da família humana. Veja aqui que já em tom provocativo, ela coloca família humana. Não coloca nem sociedade, família dando uma ideia muito mais coesa. Entre os indivíduos com laços muito mais fortes, muito mais ricos. Perfeito? E de seus direitos iguais e inalienáveis. A gente viu lá ó, as características dele. É fundamento da liberdade, justiça e paz no mundo. Aqui, ó, introduzindo a paz para a gente. Por que paz no mundo? Porque a Declaração Universal dos Direitos Humanos simplesmente nasce num pós-guerra. A gente enfrentou a Segunda Guerra Mundial. Imagina, uma guerra mundial, inclusive com a ideia... Do nazismo, que foi um terror na nossa história, beleza? Por que a gente tem que conhecer a história? Para não correr o risco de a gente reproduzi-la, uma vez que a história muitas vezes é cíclica, beleza? Então antes de criticar os direitos humanos, compreenda a lógica na qual ele está inserida, o que ele luta, contra o que ele luta, se ele foi ou não, guarda ou não um plano de eficácia, porque a ideia é da paz no mundo aqui. Será que a gente tem paz no cenário internacional? Pelo menos uma grande guerra não veio pra a gente. Até agora, se Deus quiser, nunca vem para o Fossil Side. que mais cai. É, é mesmo a ideia de ser universal, porque uma pegadinha que fala a respeito da DUDE é o seguinte, falando que ela submete, por exemplo, as leis internas de um determinado país. Não, a ideia dela é ser universal, independe dessa perspectiva de leis internas do país. Beleza? Os mandamentos aqui têm o condão de serem universais, independentemente das circunstâncias de determinado país, tanto que se insere numa disputa doutrinária a respeito ali do regionalismo cultural, como se faz, por exemplo, com países mais é, com culturas diferentes, culturas arraigadas em outros contextos. Como que a gente aplica esses direitos universais? A pretensão dela é se universalizar, inclusive, nessas lógicas que são mais distantes. Da própria essência da Dude. Tranquilo? Cadê esse... Universal. Mas vamos aqui, ó. Que eu coloquei, inclusive, os, os que mais caíram nas provas. O artigo 1 Se Seu examinador tirou fraternidade e colocou outra coisa. Espírito, não sei se é de coleguismo, foi um termo assim. Mas você tem que compreender justamente essa lógica de fraternidade, porque se insere lá na terceira dimensão de direitos humanos. E é o artigo 1, caiu em 2017, recente na PMG. Olha ah lá, ó, pus aqui para vocês. Autores defendem que a fraternidade é um direito humano de terceira geração. Os direitos de terceira geração são os direitos da comunidade, certo? Não é a ideia só do indivíduo que extrapola. A ideia do meio ambiente sadio, inclusive para as próximas gerações, ou seja, pessoas que nem nasceram ainda. Ah lá, o André Luiz trouxe aqui a gente. É espírito de consciência. O seu examinador veio e colocou aqui tudo certinho, até aqui, ó. Com espírito de, e colocou aqui, ó. Consciência. Tá vendo? A importância de se dominar os, o, as leis? Por causa de uma palavra. Então é fraternidade. Cuidado. O artigo 2, o que está em vermelho, vocês têm, que tomar, vocês têm que tomar cuidado e ter mais atenção. Aqui, inclusive, vai trazer a ideia de que os indivíduos todos podem gozar de direitos e liberdades, independentemente, ou seja, qualquer seja, né, qualquer raça. Cor, sexo, língua, religião, opinião política ou de outra natureza. Origem nacional, social, riqueza, nascimento ou qualquer outra condição. Veja que ele não delimita as situações possíveis. Ele traz perspectivas muito mais amplas. É qualquer outra condição. Não é possível a acepção de pessoas. Todos são capazes ou têm capacidade de gozar de direitos. Em mais ou menos a depender da situação. Por exemplo, um indivíduo que tem a liberdade cerceada legalmente. Né, por meio da, da, das espécies de prisões possíveis no nosso ordenamento jurídico. É possível exercer a liberdade do indivíduo, sem dúvida alguma, desde que inserido numa lógica de processo, né? Devido processo legal. Beleza? Todos uma Aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui é uma pegadinha que Jesus já caiu também na PMMG. Porque olha o que o artigo 3 fala pra gente: todo ser humano tem direito à vida, à liberdade e à segurança pessoal. Ele é um pouco diferente do que fala o artigo 5 da Constituição Federal de 88. Quer ver? Isso aqui, gente, não tem como correr. Vocês necessariamente devem ler esse PDF, ler, porque aqui tá a Dude. Inclusive, vocês vão receber a Dude bizurada se vocês baterem lá o nosso combinado até o fim da live. Olha o que fala o artigo 5 da Constituição Federal de 88. É um pouco diferente. Seu examinador fica brincando ali com esses conceitos. Se eu não me engano até alguém falou no chat aí que o examinador gosta de intercalar os raciocínios previstos na Constituição, na DUD e no Pacto São José da Costa Rica. Eu particularmente é onde eu tenho mais dificuldade, porque tá tudo certo, só que você tem que saber aonde que tá cada coisa. Aí sim dificulta. E se você só consegue acertar a questão assim dominando esses institutos jurídicos. Olha lá, todos são iguais perante a lei. Aqui é uma ideia de igualdade formal, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros, lá, inclusive os, os estrangeiros residentes no país, a inviol inviolabilidade do direito à vida. Aqui aparece a vida, aparece liberdade, assim como no artigo terceiro aqui da DUDE, só que vai além, ó, a igualdade, segurança. Só que olha o segurança, vou até grifar aqui, ó, porque é... A maldade da Dude é trazer segurança pessoal e aqui mora a pegadinha. Normalmente, o examinador põe ou segurança coletiva ou deixa só segurança sem o pessoal. Isso torna a alternativa correta. Então, essa tríade você tem que decorar: é vida, liberdade e segurança. E tem uma questão que fez o seguinte: trouxe vida, colocou igualdade aqui. Eu falo assim: ó, segundo que está expressamente previsto no artigo 3 da Dude, é possível dizer que todo ser humano tem direito à vida. A igualdade e a segurança pessoal. Estava errado, porque é liberdade. Está perguntando no artigo 3. A DUT fala sobre igualdade? Fala, mas não está aqui no artigo 3. Lembrando que é uma banca que preza pela literalidade da lei. Cai Moura, o CAD cai? CFO não, CFSD sim, beleza? Polícia Penal provavelmente. Então, a vida, a liberdade e a segurança, só que na dúvida a segurança pessoal, no artigo 5 da Constituição Federal de 88, fala em segurança e vai além. Fala propriedade também nos termos seguintes e vem lá o inciso 1 até o 78, se eu não me engano, que é o artigo 5. Tranquilo? Artigo 4. Aqui que beleza. Aqui está: cuidado. Exceção à característica não absoluta. Dos direitos humanos. Aqui está a nossa querida exceção que a gente conversou lá há pouquíssimo tempo. Espero que vocês se lembrem. Que é característica. Não absoluto dos direitos humanos. Porque aqui vai falar: ó, ninguém será mantido em escravidão ou servidão. Aqui enquanto sinônimos. A escravidão e o tráfico de escravos serão proibidos em todas as suas formas. Ou seja, tem delimitação? Não tem. E logo abaixo, artigo 5º, 4 e 5 prestar bem atenção aqui, vou colocar um... uma cor diferente para vocês lembra... lembrarem que é exceção. Exceção, aquelas características dos direitos humanos não serem absolutos. Lá, escravidão, servidão em todas as suas formas, ou seja, não tem exceção. Se o examinador inventa alguma exceção à regra, não tem aqui nesse sentido, eles são considerados absolutos e ninguém será submetido à tortura. Cuidado com isso, cai em, em prova sim, mas cai com força. E, e vejam, tem quantos online aí? Deve ter uns, uns 100, né? São 100 pessoas. Para o CFSD, 50 mil pessoas fizeram a prova. Vocês acham que essa galera tem esses insights? Conhecem dominar a banca? Não. Quem tem esses insights é quem se prepara com metodologia. Aquela ideia de prática deliberada que eu coloquei para vocês no que o autor Erickson fala para gente. Cara é professor de Harvard com mais de 30 anos em estudo, pesquisa científica no âmbito da expertise. Vocês? Tem essa expertise? A maioria não tem, então não se preocupem. A nossa amostragem aqui é muito pequena. Vocês são seres privilegiados em razão disso. Todo ser humano tem o direito de ser, em todos os lugares, reconhecido como pessoa perante a lei. Ah, aquele cara ali é um. um como é que é que o pessoal fala? Pessoal arruma tudo com é xingamento. Isso não faz o menor sentido dentro de uma lógica jurídica, legal. Eu não, e não é isso que eu busco nos meus alunos, por exemplo, profissionais que não cumprirão a lei. Isso aí você não tem um grau de conexão comigo, porque não é. Por isso que eu luto, por, principalmente em razão de valores democráticos, de Estado democrático de direito em, nessa perspectiva moderna de sociedade. Não dá para você abrir mão. Por mais perverso que seja o indivíduo, ele merece o asilo, o abrigo da lei. Vai cumprir o que a lei preconiza, entende? Tentem materializar isso na mente de vocês, que vocês vão muito melhor em direitos humanos. Não tô falando isso aqui só por posição política não, beleza? Todos são iguais perante a lei e têm direito sem qualquer distinção igual à proteção da lei, mesma coisa. Artigo 8. O que é remédio efetivo? O que vocês acham que está inserido aqui no artigo 8 da DUD? Todo ser humano tem direito a receber os tribunais nacionais competentes, lembrando que aqui é nacionais, já vi na questão de prova, trocando nacionais por internacional, ou colocando o Tribunal, Tribunal Internacional da ONU, Tribunal Penal Internacional. Não, são os tribunais nacionais, remédio efetivo. Para os atos que violem direitos fundamentais. Direitos fundamentais a gente viu aqui que é na lógica interna. O que, que você acha que esse remédio é efetivo? Me cita o um exemplo aí de remédio efetivo. No chat. O André está André fiadíssimo. Grande André Luiz. Habeas corpus, habeas data, mandado de segurança, mandado de injunção, são todos remédios. Está vendo como que a Constituição Federal bebe em na lógica internacional, principalmente aqui na Declaração Universal de Direitos Humanos, aqui os remédios constitucionais. Porque o bizu lembrar dos remédios constitucionais estão previstos no artigo 5 da Constituição Federal de 88. Show? Artigo 9. Hein? Aqui, ó. Aqui é uma pegadinha, assim, que despenca. Por quê? Olha a maldade, do examinador. Ele vem e coloca assim, ó. Ninguém será preso, detido ou exilado. E esquece do nosso querido termo aqui, arbitrariamente. Gente, uma pessoa pode ser presa? Pode ser detida ou exilada? Depende da situação, né? Mas é porque o, o, o exilado, ele é um... Ele tem discussão doutrinária por causa de ser perpétuo, né? Mas essa ideia aqui do preso ou detido, né, que isso acontece a toda hora, a todo momento. A população carcerária nossa é gigantesca. Então, ele, existem sim indivíduos que podem ser presos, desde que cumpram os requisitos legais. Ele não pode ser arbitrariamente preso. Se ele for preso, cerceamento de liberdade, qual que é o remédio condicional apto a isso? A, a materializar o direito e o direito fundamental à liberdade de ir e vir, liberdade de locomoção, é o habeas corpus. Então, arbitrariamente ninguém, mas... Indivíduos são presos em todo momento. Isso cai em prova com toda certeza. Olha o que caiu aqui em 2018. Vou apresentar para vocês a questão que eu errei em 2019. Olha para você ver, eu tive a oportunidade de fechar o CFSD, acertar as 40 das 40 questões, porém acertei 39 de 40 em razão dessa desgramada aqui. Ó. Coloquei hashtag. Vou apresentar para vocês o meu tendão de Aquiles no CFSD 2019, que me inviabilizou. De fechar a prova. Né? Vamos lá na questão? Olha lá. De acordo com a Declaração Universal dos Direitos Humanos, assinale V ou F. Esse tipo de questão, sim, me aborrece, viu? Marca o como é que é lá? 1, 2, 3 e 4. Apenas uma está correta. Apenas. Meu Deus, você quer me magoar e me dá uma questão assim? Olha lá, Todo ser humano, o André Luiz falou que já caiu nessa também. Essa aqui, para mim, foi sacanagem, cara lá, 2018, né? Pro CFSD 2019, todo ser humano tem direito em plena igualdade a uma justa audiência por parte do Tribunal Internacional da ONU para decidir sobre seus direitos e deveres na esfera do direito internacional. Qual que foi meu pecado, meu erro aqui? Não está afiado na literalidade da lei. Porque parece fazer sentido, não parece? Numa lógica assim de, de raciocínio jurídico. Parece, só que não está expressamente previsto essa ideia de Tribunal Internacional da ONU. Olha o que está previsto. Todo mundo tem direito em emprego e igualdade, é uma justa por, por parte de Tribunal Independente e Imparcial. Está vendo como é que a sua banca lida? É dessa maneira. E olha que maldade. Eu pulei essa, essa alternativa por óbvio, de primeira. Falei, ixi, comecei mal, não sei. Essa primeira alternativa, fiquei na dúvida. Ao fim, para a segunda. Ninguém será sujeito a interferência em sua vida privada, em sua família, em seu lar ou em sua correspondência, sem prévia autorização de autoridade policial. Qual que é o erro aqui nessa alternativa? Que Eu falei, eu narrei esse, esse, esse erro para vocês há pouco tempo. Ah, eu vamos começar. Enquanto vocês respondem, eu vou começar aqui a senha do PDF. Senha do PDF desgramada. Eu vou ver se eu coloco mais uma, a segunda parte da senha aqui, tá? Por enquanto a senha é desgramada. Pode vir a segunda parte aí da senha. <laughs> é desgramado ou desgramado, Não sei. É para mim é desgramado. Outro trem desgramado. Ah, boa. É autoridade judicial e não policial. Tá vendo? Até aqui tudo ok, pessoal. Tudo ok. A maldade está em uma palavra. Não é autoridade policial, mas sim judicial. Então essa aqui é falsa. Se a segunda é falsa, vamos eliminar? Olha a maldade do examinador. Sabendo que eu saberia que a segunda alternativa é falsa, ele me deixou excluir apenas uma. Sigamos então. Aí o que, que eu fiz? Você tem aqui uma sequência de FVF. Você tem uma sequência de VFV você tem uma sequência de VFV, Então, ou seja, você tem que saber. V, F, V. Ou seja, você tem que saber todas as alternativas. Quer ver? Foi maldoso comigo, examinador. Todo ser humano tem direito à liberdade de opinião expressão, e expressão. Esse direito inclui a liberdade sem interferência, ter opiniões e de procurar receber e transmitir informações e ideias por, por quaisquer meios, independentemente de fronteiras. Quem não está afiado na leitura da DUDE, ele lê isso aqui independentemente de fronteiras, ele marca errado. A maioria marca errado quem não tem com, com um, um contato com a lei seca. Então cuidado com esse finalzinho. E de fato é verdade. Pouco importa as fronteiras. Imagina, eu posso ter gente, eu tenho um aluno na mentoria 03, que ele está lá no Japão. Ele é brasileiro, mas mora no Japão e trabalha lá. Então eu tenho contato com ele, me expresso. Daqui para lá, mundialmente na rede mundial de computadores. Então independe de fronteiras de fato. Então a terceira é verdadeira. Vamos ver o que a gente mata aqui. ó. A gente tira essa e ficamos aqui, ó. Ou seja, olha o que a banca fez comigo. Sente o drama. Que eu tinha que necessariamente saber a primeira para acertar a questão. Eu tinha 50% de chance de acerto. 50% era jogar uma moeda. O que aconteceu? Deu ruim. Eu fui em D de Deus. <laughs> Eu fui em D de Deus, meu querido. Levou de D de Deus e corro para o abraço. O que aconteceu? Não socorreu, não. Dessa vez eu não fui socorrido, meus queridos. Deu ruim. Então não vai em D de Deus e nem em ser de Cristo. Porque aqui o ser de Cristo deu ruim. Vá na sua capacidade. Porque qual que é o favor que Ele te faz? Te dá capacidade de compreensão da matéria, de estudar, de te dar saúde necessária para se comprometer com o certame, mas fazer a questão pra você não dar não é pedir demais. Já deu a vida por você, tá querendo mais, ele não te deve nada, hein. Corre atrás. É mais difícil para alguns, sem dúvida alguma, mas corramos atrás da maneira que for possível. Então você só tinha que saber aqui, ó, a primeira. Dali para frente eu não precisava saber mais nenhuma, porque elas eram iguais. Vamos fazer pela pela pelo treinamento. Aqui outra maldade. Todo ser humano tem direito a repouso semanal, diversão e lazer oferecido pelo Estado, inclusive a limitação máxima de 44 horas semanais de trabalho e férias anuais remuneradas com adicional de um terço. Gente, 44 horas semanais, férias anuais, essas coisas, tá tudo lá na CLT Consolidação das Leis Trabalhistas. Isso não tá na DUDE. A DUDE traz pra gente uma certa limitação ao trabalho de fato. Quer ver, não? Do trabalho. Aqui, ó, tá no artigo 23. Todo ser humano tem direito ao trabalho, à livre escolha de emprego, condições justas e favoráveis de trabalho, e a proteção contra o desemprego. Só que não fala que é 44 horas semanais. Isso não está na Dude, beleza? Por mais que seja correta aqui para a nossa lógica brasileira. Então a gente já viu que esse aqui é falso. Tá aqui, ó. Por fim, todo ser humano tem o um direito a uma ordem social internacional em que os direitos e liberdades estabelecidos na Declaração Universal de Direitos Humanos possam ser plenamente realizados. Cuidado que esse, esse dispositivo ele é verdadeiro e ele cai muito em, em provas. Ele está aqui pro final, se eu não me engano. Onde está o bicho? Está no 28 aqui. Ó. Esse aqui é Todo Ser Humano, Ordem Social. Então caiu. Vou até colocar aqui para você que caiu no CFSD 2019. Cadê? Não, já está aqui. ó. Caiu. Todo Ser Humano pode ser plenamente realizado. E olha que é ousado a pretensão da Dude. É plenamente. O termo utilizado é plenamente. Quando coloca plenamente em concurso público, eu fico com um o pé atrás. Porque algo que ser pleno é ser, ter completude ali, né? Ser completamente realizado. Devia ter ido na B de Benção. <laughs> devia ter ido no A de Amor, B de Benção, C de Cristo e D de Deus. A de Amém, assim seja. Vá, na vontade de Deus. Deu ruim, viu, galera. Felizmente, não deu para fechar não. Mas vamos seguir. Cadê? Parei onde? Ai, eu tava onde aqui? Então eu errei aqui, ó, pra vocês. Então, meu erro aqui, sendo hoje, é, me permitindo que eu possa explicar para vocês o meu erro, para que vocês não errem, beleza? Tenho certeza que vocês nunca mais vão esquecer esse artigo 10 da Dude. Então, bora seguir. O 11. Aqui, ó, a ideia da presunção de inocência. Não será considerada julgada até o trânsito de julgado julgada a sentença penal condenatória, não é? Aqui o artigo 11 fala para a gente, da DUDE, sobre isso, a presunção de, de inocência. Às vezes você pega a pessoa em flagrante, é o exemplo que eu sempre gosto de dar, com a faca na mão, acabou de matar a pessoa, só que você não sabe se ela tá sob a égide de uma excludente de ilicitude, por exemplo. vá que ela está em legítima defesa. Só que o que os super-heróis, super né, os justiceiros de plantão fazem? Lincham aquela pessoa sem menos saber o contexto. Beleza? Às vezes a pessoa seria absolvida no tribunal do júri, naqueles casos de estupro. Por exemplo, o um indivíduo vai e estupra a sua filha. A pessoa vai lá e mata o estuprador naquele calor do momento que vê sua filha sendo violada daquela, dessa forma perversa. Você entende? Que o indivíduo ceifou a vida de um outro indivíduo, só que a gente não sabe o contexto daquela cena. Por isso que o direito freia a barbaridade. É essa a perspectiva. Por isso que a gente não pode julgar. Os indivíduos sem ter o um mínimo lastro probatório, o domínio da situação. Beleza? Por isso, o, o, ser, o ser humano lá, deve ser presumido inocente até que a sua culpabilidade tenha sido provada de acordo com a lei. Aí se colocar assim: ó, é, de acordo com a Declaração Universal dos Direitos Humanos, o, o indivíduo deve ser presumido inocente até o trânsito. Em julgado da sentença penal condenatória, tá certo? Pra DUDE, o que está expressamente previsto na DUDE, não. Porque a DUDE fala o seguinte. Até que sua culpabilidade tenha sido provada de acordo com a lei. Esse é o momento em que encerra-se a presunção de inocência. Uma vez que ele foi... Tido como culpado pela lei, ele deixa, deixa de se presumir inocente, beleza? Em julgamento público, tomar cuidado aqui, ó, porque muita gente acredita em julgamento reservado, isso não existe. Existe o sigilo em determinadas situações, por exemplo, quando envolve criança ou adolescente, a ideia de dignidade sexual e assim por diante. Só que isso também é um recorde jurídico, é uma possibilidade jurídica. Então, julgamento em regra é o quê? Público? Ah, Otávio, eu posso participar de julgamento? Em regra, sim. Tá, só que tem toda uma logística também do tribunal. Todas as garantias necessárias à sua defesa. Tenha assegurado todas as suas garantias necessárias à sua defesa. Lembrar que de ampla defesa, lembrar que de contraditório, tudo ser é relevante. Olha o que caiu em 2018 aqui. Ó. Ninguém poderá ser culpado por qualquer ação ou missão que, no momento, não constitui, não, não constitui um delito perante o direito nacional. Qual que é a lógica que está aqui inserida? Princípio da legalidade e anterioridade do direito penal tá vendo que você tem inclusive direitos processu processuais penais e também direitos aqui penais incluídos na DUD que dá para você fazer uma interrelação por isso que o todo direito está conexo guarda relação ou guarda concordância guarda contato né ela não constitui delito de perante o direito nacional é internacional também olha lá. direito nacional ou internacional beleza também não será imposta a pena mais forte do que aquela que ela, a ideia da legalidade aqui, da previsão da previsão da pena também, e ela tem que ser anterior, né? Depois que o indivíduo comete a conduta não. No momento da prática era aplicável ao delituoso. Então tratou tanto aqui da pena quanto da tipificação da conduta. Olha lá. Constituir um delito e isso é um prato cheio para você confundir entre os códigos também, beleza? Caiu em 2018, mais uma, ninguém será. Tá vendo que cai bastante? Ah, dude. Então focar. Eu estou fazendo ele bisurado aqui para que vocês revisam. Não pense que você vai estar apto a fechar é, direitos humanos só com essa live. Isso não é a intenção. Isso aqui é te direcionar, otimizar os seus estudos e a fixação desse raciocínio. É necessário que você leia e releia várias vezes. Nem uma vez, não, nem né? duas, não. São várias de fato. Ninguém será sujeito a interferência na sua vida privada, na sua família, no seu lar ou na sua correspondência. Nem ataque. Essa aqui é a questão que a gente fez. Ó, nem ataque é só reputação. Todo ser humano tem direito à proteção da lei contra tais interferências ou ataques. Tranquilo? A lei aqui como a nossa, o nosso guardião. Por que, que a lei hoje? A gente está tudo sob a égide da lei. Inclusive aqueles indivíduos que... Estão na atividade de lei diferente, ou seja, aqueles indivíduos que produzem as próprias leis, se submetem a, a elas, justamente por romper com aquela lógica absolutista. Quando chega um indivíduo e o Estado sou eu, a partir de agora vocês obedecem única e exclusivamente a mim. Está vendo que isso não faz Estado, não faz sentido? Numa lógica de Estado democrático de direito. Essa é a nossa lógica. Estado democrático de direito. O direito aqui introduzindo o. O reinar da lei, do ordenamento jurídico como um todo. Tanto o ordenamento jurídico interno, quanto o ordenamento jurídico internacional. Eles guardam relação, eles se tensionam, igual a gente está discutindo. Todo ser humano tem direito à liberdade de locomoção e residência dentro das fronteiras de cada estado. Ou o trem que pega, pega a turma. Porque vem comigo, ó. Tem direito à liberdade de locomoção e residência. Só que é onde? É qualquer lugar do mundo? Não, é dentro das fronteiras de cada estado. Isso não se confunde com aquela lógica de direito à liberdade de expressão que independe de fronteiras. Tá vendo aqui uma possível pegadinha? Se o examinador inverter o artigo 13 com a liberdade de expressão que independe de fronte fronteiras, porque isso aqui você tem que pensar pela lógica. Eu posso sair daqui e morar lá na Suíça? Não dá, vontade, até tem nos Alpes Suíços, né? Aquelas vaquinhas lá com o sininho tocando, tranquilo. O F-Social me mandando um Pix por mês? Vontade eu tenho. Só que não é bem assim que funciona. Não posso pegar meu guarda-roupa, minha, minha, meu computador, minha mochila e parar em outro estado. Em razão do que Da soberania dos estados. Mas dentro aqui do Brasil eu consigo. Eu posso mudar, me mudar para o Pará? Posso. Posso mudar para Tocantins? Posso. Tranquilo? Dentro das fronteiras de cada estado. Isso é importante. Todo ser humano tem direito de deixar qualquer país, inclusive o próprio, e a este regressar. Aqui não é fixar residência, é deixar. Quero deixar o Brasil a uma viagem. Agora na pandemia tem restrições? Tem. Situação atípica, não é? De fato. Até pode ser uma questão de prova, hein? Mas em cenários tidos como dentro da normalidade, eu posso sair do país e a ele regressar a qualquer momento. Todo ser humano, isso aqui é importante, todo ser humano vítima de perseguição tem o direito de procurar e gozar asilo. O asilo está onde? Lá no Constituição Federal de 88? Está nos princípios que regem as relações internacionais. Então, só que, ó, é qualquer tipo de perseguição? Não. Olha aqui que traz o 2 para a gente. Essa, esse direito não pode ser invocado em caso de perseguição legítima. Me dá um exemplo de perseguição lexamame, legitimamente mo, motivada. É a ideia de um indivíduo que está foragido. Ele está sendo perseguido, por exemplo, pela polícia. Só que ele cometeu um crime. Então ele pode ser perseguido? Pode. Aí ele vai alegar asilo para outro país? Óbvio que não. Porque a perseguição a este indivíduo é legitimamente motivada. Tranquilo? Olha lá, por crimes de direito comum. Direito comum é essa lógica nossa. Ou por atos contrários aos objetivos e princípios das nações humanas, das Nações Unidas. Imagina que não necessariamente o indivíduo cometeu um crime, mas sim ele, a conduta dele fere aos princípios universalizantes das Nações Unidas. Ele vai poder pedir asilo? Lógico que não, por ferir a lógica própria introduzida aqui na Declaração Universal dos Direitos Humanos. Beleza? <laughs> É isso aí, meu povo. Cansa, mas é o que dá resultado. Olha o artigo 15, é o mesmo termo. Então, foca, anota aí no seu caderno, você pode anotar. Você tem que anotar isso. Os dispositivos normativos que aparecem na Dude e aparecem ali arbitrariamente, você tem que anotar em caixa alto arbitrariamente, porque o seu legislador coloca. Olha como é que já vem em prova. Ninguém será privado de sua nacionalidade, nem do direito de mudar de nacionalidade. Não parece é, correto, assim, para quem não tem contato com a lei? Se você lê isso de maneira rápida, desatenta, você compra essa ideia. Só que existe possibilidade de privação de nacionalidade? Existe. Existe. Nossa Constituição ainda tem lá as possibilidades de perda da nacionalidade, não tem isso? Quer ver? Ah lá, está lá no cadê, artigo 12, lá na ideia do, do da, no capítulo 3 da nacionalidade. Você vai no artigo 12, parágrafo 4, vai falar assim: ó, será declarada a perda da nacionalidade do brasileiro que tiver cancelado a sua naturalização por sentença judicial em virtude de atividade nociva ao interesse nacional ou que adquirir outra nacionalidade, salvo nos casos. Tem exceção também, que ele não perde. Eu tenho até, eu vou até colocar isso aqui para vocês. Vou colocar isso aqui. Porque isso aqui cai muito em provas. Deixa o PDF bisurado O PDF já está com 22 páginas. Que é a perda, tá? Cuidado, tirar a perda, colocar cassação. Cassação fica errado também. Constituição Federal de 88, artigo 12. Tá aqui pra gente. Bizu. A perda de nacionalidade é cai bastante. A regra. Ele vai ter a, a, cancelado a naturalização. Por sentença judicial, em atividade, aqui, ó, em virtude de atividade nociva ao interesse nacional, importante, adquirir outra nacionalidade, salvo, tem exceção. Então, ó, em regra, se adquirir outra nacionalidade, eu perco a minha nacionalidade brasileira. Só que, no, nos casos né, que a nacionalidade originária foi reconhecida por lei estrangeira, isso acontece muito com descendentes de italianos. Ele fica com a nacionalidade brasileira e italiana. Só que tem que ser a nacionalidade originária. E esse aqui é bem interessante também. Que é naqueles casos né, que o indivíduo quer contrair um matrimônio, por exemplo, com um outro país. E lá... O outro país exige, enquanto condição para permanência ao território, que ele se naturalize naquele país. Então, imagina, isso muito também em jogadores de futebol, acontece bastante. Essa linha B aqui, ó. Imposição de naturalização pela norma estrangeira ao brasileiro residente em estado estrangeiro como condição para permanência seu território ou para o exercício de direitos civis. Ou seja, na linha A e B ele não perde a, a, a sua nacionalidade. Tranquilo? Jogador de futebol, isso aí. É artigo 16. Aqui vai falar sobre o matrimônio. Vamos dar uma acelerada aqui para a gente vencer a dude. Ó, homens e mulheres tem que ser de maior idade. Então é qualquer um. Se tirar aqui, ó. Se colocar assim, ó. Home... Os homens e mulheres de qualquer... É até sonoro, ó. Ah, homens... Os homens e mulheres de qualquer idade, sem qualquer restrição de raça, nacionalidade ou religião, têm o direito de contrair matrimônio. Fica certo? Não fica. Fica errado. E veja que até a sonoridade fica interessante para aqueles que estão desatentos. Para quem não lê a dude, então, erra tranquilo. Então tem que ser maioridade. A maior... E se colocar assim, ó, 18 anos? Maiores de 18 anos, sem qualquer distinção de raça, nacionalidade. Fica certo? Fica equivocado também. Porque cada país tem ali o seu ordenamento interno que vai versar sobre maioridade. Uns um são 18, outros vão falar 21, outros 16, outros 14. Depende. Então, está expressamente previsto homens e mulheres de maioridade. idade. Ah, Otávio, mas eu conheço alguém que casou ali antes dos 18, ele emancipou. Outra situação. A gente está falando aqui sobre regras. Sem qualquer restrição de raça, nacionalidade ou religião. Lembrando aqui, essa ideia de raça e religião já foi muito forte, né? Um não poder casar com o outro em razão de preconceitos. Tem o direito de contrair matrimônio, casar e fundar uma família. Gozam de iguais direitos em relação ao casamento. Aqui, homens e mulheres. Gozam de iguais direitos em relação ao casamento, sua duração e é sua dissolução. Aqui fala também que eles são livres né, na escolha. Vocês, vocês já assistiram novelas, filmes, em que um indivíduo é obrigado a se casar com outro. Isso não faz parte da lógica da DUDE, porque fala: ó, o casamento não será válido senão com o livre e pleno consentimento dos nubentes. É só um deles. Só um deles se colocar assim, um casamento não será válido senão com o livre e pleno consentimento de um dos nubentes. Já vi prova assim nesse formato. Não, é errado, tem que ser ambos precisam formar ali o seu pleno consentimento. Esse consentimento não pode ser viciado, não pode ser é, realizado em erro, né? Em mácula da sua vontade. Não, ambos têm que consentir para o casamento. E a família é um núcleo natural fundamental da sociedade e tem direito à proteção da sociedade do Estado. Olha aqui que beleza você citar a Dude na sua redação, já fica um bizu. A Dude é um ótimo corpo, ou seja, um ótimo texto para vocês citarem na redação. Fica muito mais rica e você vê aqui que ela versa praticamente sobre todos os direitos ou todos os conflitos sociais assim no... que caem em redação, principalmente na PMG. Outro que caiu na PMG em 2017, vamos ver: todo ser humano tem direito à propriedade. Ou, quer dizer, só ou em sociedade. Eu posso ter tanto sozinho quanto sociedade. As mais variadas formas de sociedade, segundo o ordenamento jurídico brasileiro. E ninguém, mais uma vez, ó, novamente, olha esse padrão de arbitrariamente. A, os examinadores já pegaram isso e cobra muito em prova. Ninguém será arbitrariamente privado de sua propriedade. É possível privar alguém de sua propriedade? Óbvio que é. Lembra lá daquelas glebas que plantam, por exemplo, é, tem uma plantação de maconha que podem ser expropriadas. Lembrando aqui da privação momentânea da, da, da propriedade, por meio da requisição administrativa, né? Aquelas, naqueles contextos de... Aquele contexto... Que você... Qual que é o termo utilizado na requisição administrativa? Quer ver? Pego aqui na Constituição Federal... É grave e é iminente. Vou pegar aqui que eu gosto. Olha ah, lá. Ó. Iminente perigo público. Eu gosto de citar exatamente o que traz a lei para que vocês não confundam na hora da prova. Desapropriação, igual o Daniel falou. É, ó. No caso de iminente perigo público, a autoridade competente poderá usar de propriedade particular, assegurado o proprietário indenização anterior, se houver dano. Tá onde isso? Artigo 5. Esse é esse o termo que eu queria lembrar, ó, iminente perigo público. Cai bastante em prova. Tá vendo que o artigo 5o, tá todo aqui praticamente? Tem um resumão do artigo 5 Lembrando que a Constituição entra nesse conceito de direitos humanos aqui na PM. Direitos humanos. Principalmente o artigo 5 Além de você conseguir citar na sua redação, ele despenca em provas. Aqui é a ideia da religião, proteção à religião prestem bastante atenção a quais são os bens jurídicos tutelados, ó, aos quais a DUD se debruça. Religião, a gente viu, tem educação, quero chegar no dia de educação aqui que confunde bastante. Olha lá. A liberdade de opinião e expressão, que é independentemente de fronteiras, não confundir com aquele direito de ir e vir, né, ou fixar residência em outros países, aqui independente de fronteiras. Lá na fixação de residência, é dentro do seu país. Todo ser humano tem direito à liberdade de reunião, associação pacífica. Vocês viram isso aqui. Lá na Constituição Federal tem a mesma coisa. Eu preciso pedir autorização para essa ideia de reunião, associação? Não. Existe uma comunicação à autoridade local, não é isso? Ninguém pode ser obrigado a fazer parte de associação, mesma coisa. A vontade. Aqui, ó, que interessante. A vontade do povo será a base da autoridade do governo. Isso é um, uma boa citação para a sua redação. Porque o poder pertence ao povo. A democracia exige esse pilar. E lembram daquela, daquela perspectiva do poder constituinte originário, que ele é latente, ele é permanente, ele está sempre latente no povo. Porque ele pertence ao povo. Aquele poder constituinte originário que é incondicionado, por exemplo, ele rompe com a lógica constitucional vigente. Ele não parte dela, ele não se condiciona a ela, mas extrapola ela justamente. Está inserido nessa lógica de que o povo tem o poder. Poder pertence ao povo. E, e se assim o é, a própria fundamentação, a autoridade do governo, também passa pelo povo. Beleza? Ótima citação para sua redação. Olha os direitos de segunda geração aqui no artigo 22. Quer ver? A gente tem aqui que ter direitos sociais, então, né? E, lá, tem direito à segurança social. Realização pelo esforço nacional, cooperação internacional e de acordo com a organização de recursos de cada estado, dos direitos econômicos, ó, sociais e culturais. É isso aqui que você tem que fazer no seu material. Ó. Bisurar, porque na hora da revisão você não vai ler todos os artigos. É, novamente, você vem batendo o olho aqui, ó, direitos econômicos, sociais e culturais. Ah, lembrei que eu estava falando de direito de segunda geração. A Dude, então, preconiza direito de segunda geração. Ah, aqui a vontade será a base da autoridade de governo. Eu lembro que eu estava falando disso, faz um link ali com o poder constituinte originário. Aqui os direitos políticos de primeira geração, né falando em direitos civis e políticos. Tranquilo? É assim que você faz revisão. Porque se a sua revisão gastar o mesmo tempo que você leva para estudar a primeira vez, você está enrolado. Vai virar um bolo gigantesco que você não consegue revisar. Beleza? Vamos seguir. O trabalho, a sua trabalho. Quando você focar aqui em trabalho, você tem que lembrar, no adulto fala de trabalho, mas ela não fala em limitação de 44 horas semanais, um terço de férias, não. Ela fala que o indivíduo tem que ter um trabalho digno, né? uma um, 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 Em certas limitações a, a, ao exercício do trabalho, para que ele tenha condições justas e favoráveis. Proteção contra o desemprego, adulto fala de desemprego, seu examinador pode falar assim, ah, existe a a guarida, né? a proteção ao desemprego, segundo o que está expressamente previsto na DUD, Tem. É isso que você tem que saber. É papo um, senhor. Todos os humanos, sem qualquer distinção, têm direito a igual remuneração por igual ao trabalho. Vocês lembram que está muito em voga hoje a ideia de que homens e mulheres realizando a mesma função, o homem ganha mais? Isso é contrário à lógica dos direitos humanos aqui expressamente previsto na DUD. Artigo 24, caiu em 2017, vamos um ele? Limitação razoáveis, aqui que vem a confusão. A Dude fala em limitação razoável das horas de trabalho, mas ela delimita 44 horas semanais? Obviamente que não. Tanto que outros países, Estados Unidos, por exemplo, não tem essa limitação de 44 horas semanais. Isso é coisa aqui no Brasil. Em outros países funciona de outra maneira. Beleza? A Dude só tem o cuidado de falar, ó, tem que ser razoável, tem que ser proporcional. O, o ser humano não nasceu só para trabalho. Tem que dar condições de lazer, condições de realização da própria... Personalidade, atenção familiar, falou ali que a família é o seio da sociedade e assim por diante. Ah, lá, inclusive o artigo 25 vai falar exatamente disso: ó. família, saúde, bem-estar. Não é só trabalhar, não é, alimentação, vestuário. Fala, inclusive, em padrão de vida. Ó. Tá vendo que foge a lógica de, de, de direitos. De primeira geração apenas? Não, aqui ó. Vocês lembram lá do, dos direitos sociais, o mnemônico? Edu mora ali, Saul trabalha lá, Assis prossegue transportando preso. Vocês têm que saber dialogar com o direito enquanto um todo, enquanto integralidade, como diz pra gente o liberal do working, não é isso? O direito enquanto integridade, melhor dizendo. Alimentação, vestuário, habitação, cuidados médicos, serviços sociais, tudo isso tem que estar saltar a sua mente enquanto lógica de um todo. Todo ser humano tem direito à instrução. Isso aqui eu quero um tempinho com vocês. É aqui que eu queria chegar. Já tá acabando. Falta quase quatro artigos aqui para a A gente já foi para duas horas de live, tá vendo? Pra gente vencer os os institutos leva muito tempo. Isso aqui eu tô falando para vocês a respeito deles, sem esgotá-los. Por isso que você tem que ter um PDF direcionado, você tem que ter a leitura de um material. Senão você não vai ser competitivo, porque eu não estou exaurindo todo o raciocínio dos direitos humanos aqui. Tô colocando aquilo que mais cai, te entregando a lógica, passando por pegadinhas para que você avance com as próprias pernas, beleza? Agregando e otimizando a sua preparação. É isso que um, um mentor faz. O mentor não é o um mentor que, que te passa. Eu não consigo fazer você passar. Quem dera se eu conseguisse, estaria rico nesse momento. Eu consigo otimizar e potencializar o seu estudo direcional. Eu já fiz, eu já consegui o que você quer. Então faça assim, caminhe dessa maneira. Utilize determinadas metodologias que você vai mais longe. Beleza? Então é importante aqui, ó, porque ó, a instrução será gratuita. Olha as qualidades aqui, ó, gratuita. A gente tem que decorar. Pelo menos os graus elementares e fundamentais. Porque o seu examinador fala o seguinte: a, a, a instrução superior será gratuita. Não é. A, a, a instrução superior será baseada no mérito. Está aqui. ó. Deixa eu pôr uns grifos diferentes aqui. No mérito. Quais são gratuitas? Os graus elementares e fundamentais. E tem uma aqui que é obrigatória e uma outra que tem que ter acesso a todos. A gente vai ver aqui agora. Ó. A instrução elementar será obrigatória. É assim que você direciona o seu estudo. Porque na hora que você for revisar e bater o olho aqui, é só bater o olho. Ó. Elementar é obrigatória. Gratuita, graus elementares fundamentais. Instrução superior ela é pautada no mérito. E avança, questão, releitura do material. E aqui, a instrução técnica profissional será acessível a todos. Acessível a todos. A gente põe uma outra cor aqui. Show de bola? importante. As elementares fundamentais gratuitas. Instrução elementar obrigatória. Técnico profissional. ela é acessível a todos. Quer dizer que ela é, quer dizer que ela é gratuita, não necessariamente, ela tem que ser acessível. Ter um preço módico, né? Um preço razoável que dê acessibilidade a todos e a superior ela, ela é obrigatória ah não ela é gratuita não aqui no Brasil a gente tem instrução superior de qualidade gratuita que são as faculdades federais que eu tive o, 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 a oportunidade né de fazê-la instrução superior o privilégio na verdade é né, de fazer uma instrução superior Tranquilo? Então é importante compreender esses institutos aqui. Aqui, depois, falar as mesmas coisas. Ah, lá. A instrução será orientada no sentido de pleno desenvolvimento da personalidade humana. É para isso que serve o ensino. É só para a compreensão, a tolerância. Tá vendo que, normalmente, quem alguns indivíduos, que ganham instrução, eles se tornam do avesso. Eu, por exemplo, fiz uma faculdade federal. Eu me vejo na obrigação de retornar para a sociedade tudo aquilo que eu adquiri na minha formação superior gratuita, por meio de recursos do Estado. E eu, de certa forma, faço isso aqui para vocês. É, toda segunda-feira às 8 horas, quando eu compartilho no Instagram, quando eu dialogo, eu defendo os valores democráticos, por exemplo, eu estou retornando para a sociedade esses valores. Por isso ela tem que criar tolerância, diferente de certos indivíduos que ganham um certo status institucional, né? uma certa compreensão, uma certa instrução, vira intolerante, do avesso. Né? Infelizmente, tem isso. Pelo contrário, se todos fossem humildes e democratizassem saber, a gente evoluiria em espécie muito mais rapidamente naqueles contextos históricos, sem passar necessariamente por truculências como guerras. Pandemia, às vezes, né? Uma abordagem científica a gente poderia estar muito melhor. Os pais têm prioridade de direito na escolha do gênero de instrução que será ministrada a seus filhos. Isso aqui cai também, beleza? Olha lá, os pais. Tem prioridade de direito na escolha do gênero de instrução que será administrada a seus filhos. Isso aqui é contra-intuitivo. Eu quando leio isso aqui eu falo não, é que, que o pai tem a ver de ir lá e dar pitaco na instrução dos filhos na escola. No primeiro momento isso não é meio que contra-intuitivo, mas pelo contrário os pais realmente têm prioridade ali na escolha de gênero de instrução que será administrada a seus filhos. Isso já caiu em provas. Beleza? Artigo 27. Encerrando. A ah, todo ser humano tem que participar livremente da vida cultural. O artigo 28, já caiu agora, recentemente, em 2018. Que é, todo ser humano tem direito a uma ordem social internacional. Quando eu, A gente fez uma questão hoje sobre isso. Em que os direitos e liberdades estabelecidos na presença de declaração possam ser plenamente realizados. O artigo 29 caiu duas vezes, ó, 2017 e 2018. Todo ser humano tem deveres para com a comunidade na qual livre o livre pleno desenvolvimento. Aqui, ó. Isso aqui é um ponto importante. Não está falando de direitos, está falando de deveres. E aqui tem uma pegadinha complexa. Uma pegadinha complexa. Por quê? Se o examinador colocar direitos aqui, todo mundo compra a ideia. Todo ser humano tem direitos para com a comunidade, na qual o livre e pleno desenvolvimento da de sua personalidade é possível. Numa lógica jurídica não faz sentido, não está correto dizer isso. Só que, segundo o que está expressamente previsto na Dude, fala em deveres e não direitos. Essa pegadinha cruel e. Seu examinador sabendo disso, examinador é safado, ele sabe das pegadinhas, ele sabe onde é o, o tendão de Aquiles do candidato. Por isso que ele troca, trocou exatamente isso aqui, ó, deveres, deve, e colocou direitos. Não é só sair essa virou postite aqui, tem um tempão. Se virou post-it, com certeza você compreendeu a lógica de que realmente cai e não vai errar mais, se Deus quiser, beleza? No exercício de seus direitos e liberdades, todo ser humano estará sujeito Apenas as, as limitações determinadas pela lei. Está vendo aqui uma fuga ao absolutismo, essa lógica do, do indivíduo trazer para si o próprio Estado e falar não, isso vai acontecer, eu vou limitar suas liberdades porque eu quero. Isso não existe mais, a gente está sob a lógica, sob a égide da lei. Por isso que as limitações precisam derivar da lei. Inclusive a administração pública só age quando há prescrição legal. A nossa, esse é o critério de legalidade para a administração pública. A legalidade para nós, indivíduos, é tudo aquilo que não está proibido ou vedado por lei. Então, é de maneira residual. Se não está proibido, eu posso fazer. Já a administração pública, não. É só aquilo que está prescrito em lei. Então, a lei determina a, o cerceamento ou a mitigação de liberdades. Exclusivamente com o fim de assegurar o devido reconhecimento e respeito dos direitos e liberdades de outrem. Porque, uma vez que. Qual é a ideia de limitar liberdades? Às vezes é preconceito. Proporcionar que outros indivíduos também tenham as suas liber, liberdades garantidas, seus direitos e liberdades garantidos. Não tem aquela lógica de é, aquela característica de absoluto, né? minha propriedade absoluta, eu faço o que eu quero com ela, então eu compro um som e ponto um som alto aqui na minha casa. Não é assim, porque eu estou vivendo em sociedade. Ao fazer isso, ao exceder nos meus direitos, eu sei for, limito, mitigo muito a liberdade de outrem. Por isso. A lei veda esse tipo de atitude. Então saia dessa ideia de que achar que eu comprei tudo, posso. Ah, eu comprei, eu vou meter fogo aqui na minha propriedade. Não é bem assim, não, beleza? Esses direitos e liberdades não podem, em hipótese alguma, ser exercidos contrariamente aos objetivos e princípios das Nações Unidas. Por fim, o artigo 30. Nenhuma disposição da presença de declaração pode ser interpretada como o reconhecimento a qualquer Estado, grupo ou pessoa do direito de exercer qualquer atividade ou praticar qualquer ato destinado à destruição de quaisquer dos direitos e liberdades aqui estabelecidos. O que, que quer dizer aqui? Que nenhum indivíduo, né, nenhuma disposição deve ser interpretada ou pode ser interpretada por qualquer Estado que seja, com o intuito de que? Praticar qualquer ato destinado à destruição, ou seja, que é contrário aos valores direitos e garantias preconizados aqui na DUD. Responde para mim, vocês viram aqui na DUD alguma pena, alguma sanção, alguma punição? Isso é questão de prova. Vocês viram aqui na DUD algo nesse sentido? Não tem, não tem. Cuidado, na prova costuma trazer isso. Beleza? Aqui, ó, eu não vou entrar no no Parque São José da Costa Rica. Vou passar para vocês aqui o desafio já já para receber o PDF. Só que eu coloquei aqui o Pacto de São José da Costa Rica e ele cai bem menos. Cai bem menos na PMMG. Portanto, eu coloquei só aqui, ó, teve uma questão que caiu em 2019, segundo tenente de cirurgia pediátrica. Caiu o Pacto São José da Costa Rica. E os artigos que eles cobraram são artigos bem intuitivos, que o artigo 10, e veja que a PMMG gosta de artigo seguido. Ó, artigo 10, o 11, o 12, o 13, que caiu na prova veio se informar de alternativas um seguido do outro vocês dêem uma lida no PDF aí no que diz respeito ao Pacto São José da Costa Rica ele é bem mais ele é bem mais extenso se não me engano ele tem lá seus 60 artigos por aí quer ver ele é bem maior que a Dude e cai menos então seja é estratégico domine a Dude Olha, lá, ele tem 82 82 Bem mais longo. Então, direciona o seu estudo através de questões também. As questões eu. eu... Já, já a gente faz isso aqui. Essas questões aqui. Quantos eu vou lá no Instagram postar? Quantas pessoas online? Fala pra mim. Se não bater a meta, sem chance do, do PDF, hein? Não adianta ir lá chorar no meu, no meu direct, não. Que da outra vez foi assim. A turma não bateu a meta e foi lá me pedir o PDF. Só bateu no dia seguinte. É hashtag o que que a gente falou que vai ser? Tem 90 online? Eu quero pelo menos é, 70 comentários lá no, na publicação. Não tem Instagram. Pelo amor de Deus. Fsociera é muito. Que isso, cara? Eu vou ter que te banir, cara. Não faz sentido. Cria um Instagram e vai lá seguir os stories, beleza? Então é o seguinte. É, 70 comentários pelo menos na publicação da live. Qual que foi a Hashtag que a gente combinou? Fala para mim pra eu publicar. Desgramado. Foi isso mesmo. Cadê o hashtag? Hashtag desgramado. É desgramado, né? Não? é desgramada. <laughs> oh, meu Deus, vocês não tem jeito, não. Oh, vida. Essa é a senha também, né? É, se não me engano, é. É, turma, a a gente venceu. Mas para frente a gente vai dialogando sobre a legislação com a Nexa e voltando a esse raciocínio dos direitos humanos. Mas a, a ideia, a centralidade, a lógica, a gente está... Vou postar lá. Deu pra pegar, galera? Com alguma dúvida? Otávio Bilíngue. Pior que tem essa... Eu postei lá no meu Instagram. É só atualizar. É, é isso mesmo. Ou não pode digitar a senha, não, senão o povo olha depois. O povo vai só no chat pra procurar a senha. A senha eu falei lá no... No meio da live lá. Ah, cadê o trem? Ops, não vou mostrar não. Pera aí. A senha, pessoal, é desgramada a senha do PDF. Desgramada. O PDF ficou gigante. Ficou com 22 páginas. Oh, meu Deus do céu. Gente, então é isso. Encerro aqui a nossa live 04. Qualquer dúvida é só me chamar no Instagram lá no direct, onde eu respondo mais rápido. Acompanha meus stories porque todo dia eu tô pondo questões. Tranquilo, hoje teve umas questões boas lá, gerou alguns problemas inclusive. E segunda-feira que vem tem mais. Fiquem atentos ao grupo Telegram, lá eu ponho o um assunto. A partir do momento que bater 70 comentários lá na minha publicação, eu eu solto esse PDF com senha lá no Telegram. Isso pode acontecer entre hoje e amanhã se baterem a meta. Não bateu, eu não solto. Eu quero comprometimento dos que estão aqui também. Quem quiser tirar um print aí da, da live, repostar lá no seu Instagram para eu te conhecer melhor. Eu reposto também no meu, beleza? Então sempre tirem fotos, me marquem lá nos seus stories para eu ver que vocês estão estudando, como é que tá pegado, para eu conseguir acompanhar vocês. Fechou? Grande abraço para vocês. Uma boa noite. Sigam nos estudos aí. Mais cedo ou mais tarde vem. Prova, sem dúvida alguma. O pessoal já está fazendo inscrição lá, matrícula. No CFO 2020. As coisas têm se movimentado da PMG. Novos concursos vingando aí. Em breve a gente deve ter alguma surpresa chegando. Assim espero que vocês estejam preparados. Um abraço e contando comigo. Thiago Silva, tamo junto. Obrigado por tudo. Sou novato na live aqui. Gostei bastante. Prazer de te ter aqui, Thiago Silva. Te espero na semana que vem, beleza? O Igor, obrigado, aula top, tamo junto, guerreiro. Até a próxima, José. Tchau, Gabriela. Tamo junto.